Vral, rapaziada, começando mais uma Mesma Fita. Mano, primeiramente, como é que tá o áudio aí, minha rapaziada? Comenta um se tiver bom, comenta dois se tiver ruim. E qual que era o comentário que o Mandela falou que era pra mandar aí? Churrasco? Só churrasco? Só churrasco, rapaziada. Comenta aí só churrasco se você estiver feliz, mano. Se você não estiver feliz, não comenta nada. Só deixa muito like, se inscreve no canal aí, comenta. Tem também o canal do Mesma Fita Podcast, tá na descrição aí. Canal do Mesma Fita Goma, tá saindo vários conteúdinhos bem trabalhados. Inclusive hoje ia sair um, porém eu não revisei o vídeo ainda, não reeditei. Mas amanhã, meio-dia, tá no ar esse conteúdo aí também. Mano, esse é o do ovo. Esse é o do ovo, mano. Rapaziada, putz, esse tá engraçado, hein, velho? Esse tá engraçado, o ovo. Os caras ficou ovado, mas enfim. Hoje, estamos aqui com a presença ilustríssima do mestre. Mano, o cara, ele é o brabo. Ele que, mano, se ele parar aqui agora, já G6 fecha, filho. Esquece. O cara vende todos os shows. O cara é a máquina de dinheiro da GR6. Tamo com ele aqui. É Caio Mendes, Fifio? Caio Mendes. E aí, Fifio? Prazer ter você aqui, meu parceiro. Tamo junto, Tudo uma bem? satisfação. Tá bem? Tranquilo. É longe da onde você veio? Que quebrada que você veio, parceiro? Zona Norte. Zona Norte, que lugar, Zona Norte? Vila Maria ali, Zona Vila Norte. Maria é. Vamos lá, Zona Norte, eu conheço ali Santana, é perto Do de lado Santana? de Santana ali. Aí, ó. Vila Guilherme, Vila Vila Maria. Guilherme, sei, sei. Então não é muito longe daqui, não. Não, é Você veio pertinho. pelo Rodoanel? Não, vim pela marginal mesmo. Marginalzinha. De boa, tranquilo. Vem com qual carro? Que eu sei que você tem uns carros lá. Aí ia vir com um golzinho, né? Mas é muito distante, né, Chuva? Não sai com ele da chuva, não? Golzinho é só de domingo só. Que gol que você tem? Fala pra Um rapaziada, gol você quadrado. tava me falando. Ah, tem um golzinho quadrado aí, o xodó, né? Do pai, né? Hum? Vi que você tem uns carros aqui, vou dar um rolê com você também, Bora, né? vamos marcar aí. Pô, tem a Brasília, tem o Fucão aí. Você viu o Fucão? Esse Vi. Fucão aí tá zero, filho. Só tá feio de lata, mas tá zero, zero, zero. Sabe quanto Zero? que eu paguei? Quanto? Chuta. Chuta, pode chutar qualquer valor. Oito conto? Não. É, porque esse Paguei carro antigo hoje 3. tá caro, Pai, né? só paguei R$ 2.800. O cara queria 3.300 e eu consegui pagar 2.800. Nossa, de Por graça. Deus, tá no céu. E o carro tá zero, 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 zero. Top. É, e tá aí o Fucão aí Agora de só falta manobras. arrumar, né? Umas É, dá uma coisas. atençãozinha na funilaria, entendeu? Eu peguei um outro carro aí também, mas é surpresa esse outro aí. Eu e o Gui, sócio, né, Gui? O Gui tá ali de fora, rapaziada. O Gui falou que vendeu o fígado dele, rapaziada. Ô, Kai, deixa eu falar, esse golzinho seu aí, que ano que é, nego? Esse gol meu aí é 83, mano. 8-3. É 83. quadradão, né? Você me mostrou. Quadradinho. Top. Ah. Azulão, o nome dele é Azulão. Azulão. Tem Azulão. foto lá no seu Insta dele? Tem. Como é que tá seu Insta lá? Caio Mendes GR6. Caio Mendes GR6? Isso. Caralho, pesado. Da hora. Rapaziada, sigam lá o Caio, mano. Lá tem foto do golzão dele. Você vai pros encontros, Fifiu? Você tem Então. tempo, na real? Como é que é, mano, sua vida lá? Loucura, né? Tipo. Ah, tipo. Quando eu montei ele mesmo, chegou a pandemia, né? Tipo, parou os encontros de carro aí e tal, mas logo mais vai voltar de novo, né? Sim, Porque até sim. voltou esses dias aí, mas agora as coisas voltou de novo de show, né? Porque, né, ficou 2 anos parado aí, essas paradas de Mano, show, né, mano? é bagulho louco. Isso que eu ia perguntar. Pandemia aí foi Foi osso? Você difícil. sentiu, você que trabalhava lá dentro, lá? Você é gerente de venda, é isso? Gerente de venda, Então, tipo, tipo assim. todos sentiam, né, mano? Você teve corte de salário, alguma coisa assim? Não, corte de Não. salário não, mas Mas, tipo assim, muitas pessoas ficou. foram mandadas embora, né, mano? Sério? Você Não eu, sabe, não eu, tipo. tipo, os vendedores, mas tipo, as questões das pessoas que tinham compromisso lá mesmo, tal, Entendi, esse negócio, tipo, entendi, entendi. vários motoristas, Caralho. técnico de som, essas coisas, teve que Tipo, quantas cortar, né? pessoas que vocês cortou, você lembra, filho, na época? Então, porque quem mexe mais com essa parada é o Rodrigo, né? Aham. Que é meu parceiro, que é o empresário, que é o dono dos artistas. Uhum. Sim. Foi numa média de umas 200 pessoas, mano. 200? Tá porra, quantas pessoas trabalham na GR6? Ah, mano, umas 400 pessoas trabalham. Mentira. É, porque tem mais de 80 artistas. É verdade. É, tem as equipes. Cada equipe tem artista aí que tem 15 pessoas que trabalham com artista. Então, assim. Um artista basiquinho ali tem o quê que trabalha pra ele, Fifiu? O É, mínimo é 6 pessoas com ele. mínimo 6 pessoas. Técnico de som, DJ, motorista. Um cara que faz a produção, que monta os fogos, essas coisas, né? Aham, uhum. Sim. É, então Então essa é um pandemia aí trampo. foi difícil, né, mano?
Do, por exemplo, Fifiu, lá na GR6 lá, você por ser gerente de vendas, você tem contato direto com os MCs? Você é amigo dos caras e tal? É, porque, tipo assim, vamos voltar lá atrás. Fala quanto tempo? Eu tô lá, ok, uma faixa de uns 15 anos. Né? Eita, peru! Conte aí, então, desde o começo. Tipo assim, você é dinossauro da GR, então. Dinossauro, sou o primeiro vendedor, né, mano? Então, tipo assim, o Rodrigo, quando começou a GR6 mesmo, o Rodrigo já fazia festa. Uhum. E nessa época eu morava em Guarulhos e vim fazer faculdade na Vila Maria. Faculdade do quê, nego? Administração. Uhum. Aí eu conheci os caras na faculdade. Não porque os caras estavam fazendo curso lá, porque os caras tinham um baile do lá, chamava Vilas. Os caras faziam só baile, tá ligado? Uhum. Na época era MC Buiú, MC Catra, MC Luan, esses caras. O Rodrigo só contratava e fazia as festas. Pesado. Chiquinho Amaral. Só fazia festa, então. Só fazia não festa. Tinha produtor, não tinha nada. Não tinha nada. Nem empresariava MC. Não, nada. Não tinha nada. Não tinha nada. Aí mas o Rodrigo... era doido, né? Corajoso, era né? Era doido. Porque pra fazer festa o cara tem que ter coragem, tem né? Tem que ter festa. Tem que ter coragem, porque toma um tiro fumo. No escuro, né, mano? Tiro no escuro. Mas, tipo, na época ali, ele abençoado pelas essas paradas de... Mano... Dá pra ver que ele é um cara bem trabalhador, né? Trabalhador. Não tem preguiça, né, não, mano? Não tem preguiça. Dá pra ver que ele é bem focado mesmo. É focado. E, tipo... Eu conheci ele na... Um parceiro meu, vamos ali no Vilas ali e tal, na balada e tal, no funk. Aí, pra mim, coisa nova assim, né, mano? Sim, isso aqui. Aí eu encostei lá, aí eu conheci o Vitor, que é o Vitor Hugo, que é sócio do Rodrigo também, né, mano? E... Tipo, conheci o Rodrigo, já me, tipo, comecei a conversar com ele e tal. Ele falou, ô, mano, você tá fazendo o que aqui e tal? Tipo, conversando comigo. Ô, faz um favor pra mim, mano, fica na portaria lá, abre a portaria pros MC aqui e tal. Eu falei, demorou. Isso em 2000 e quanto, Fifiu? 2000... Mano... 2005? 2005, hein, mano? E aí? 2005. Aí eu desci lá pra baixo, lá fiquei abrindo a porta pro Chiquinho Amaral, esses caras, MC Keké, lembra MC Keké lá da Baixada? Esses caralho, cara. Relíquia. Tipo, eu vi os caras, caralho, que bagulho louco e tal. Aí no final da festa, ele ainda me deu um dinheiro ainda e me deu umas latinhas. Ô, você bebe? Falei, mano, não bebo não. Ele me deu umas latinhas de Guaraná assim e tal e me deu um dinheiro. Falei, caralho, bagulho da hora, mano. Gostei, tipo, vi, né? Os MCs aqui e tal. Uh-huh. E, tipo, aí eu comecei a tipo, trocar ideia com ele. Mas ele você sempre foi do funk? Sempre gostou de não. Funk, de festa? Tipo, eu gostava da noite, mas não dessa forma assim, né, mano? Porque uh-huh. A noite o negócio é louco, né, mano? É punk. Aí, tipo... O Rodrigo começou a fazer uma sessão, falou, mano, eu vou tentar montar um escritório aí e tal, aí você vem comigo. Falei, não, demorou. Aí ele montou o escritório, mas eu comecei ainda a fazer, ele fazia festas em outros lugares, e eu fazia tipo a portaria lá, ver esse negócio de cachê dos artistas, contratava DD, MC Lon, não tinha produtora nada ainda. Na época esses caras, eles tinham que... Tinha produtora já não, na época? Não, eles tipo eram assim, tipo independente? Era tipo assim, eles... Tinha um amigo que vendia a data, o show deles, era R$700, R$1.000. O mais caro, o Cauã era R$1.300. Mentira, mano. Mas quando eu tava o Cauã era R$1.300. Caralho. O Lon era R$800, depois subiu pra R$1.000, era só... Mas nessa época era muito dinheiro também, né? Também era, mas mesmo assim ainda... Entendeu? É. Tipo... Aham. Uh-huh. Aí o Rodrigo montou um escritório. Também a internet não era tão forte, né? É, porque não era tão forte. Era mais Facebook, esses negócios. Orkut. Depois veio o Facebook. Época do Play Center, né? Isso aí, isso, né? Isso, época do Play Center. Já fez festa lá essa época? Não, aí? Play Center não, porque não tinha essa... Magnitude ainda. Não tinha essa força pra isso hoje, né? Hoje teria. Até pra fazer coisa maior, né? Até tem coisa a força, maior. Teria não, tem. Hoje, né? Tem força pra fazer muita coisa, né? Igualzinho... Rodrigo tá abrindo uma GR6 nos Estados Unidos, você entendeu? Lá em Miami? Lá em Orlando. Orlando. Entendeu? Aí, tipo, eu catei e fui fazer um fechamento de uma festa nossa lá que o Rodrigo fez e tal. Aí tava lá o Lobão, que era dono da Delure, um amigo nosso até hoje, trabalha com o Rodrigo. E falou assim, ô, cara, que você não vira vendedor? Eu falei, você não vira não, mano. Não virar vendedor não, você é louco. Pra quê? Aí eu falei, mano, quer saber? Vou virar vendedor, vai. Aí tinha uma salinha pequena no escritório nosso, que era bem pequeno. Era, tipo, menor que isso aqui, tá ligado? Muito menor. O Rodrigo trabalhava do lado, eu tirei umas prateleiras, botei 3 livros aqui, 3 cadernos, botei uma madeira, botei um notebook e comecei a vender. Pau na máquina. E nessa época tinha um amigo meu que trabalhava comigo, que hoje ele
é gerente comigo na GR6, que é o Éder, o Menezes. Que vende pra caralho também, é forte. Aham. Uhum. Deixa eu anotar aqui uma pergunta, senão depois eu esqueço, não pode falar. Aí ele catou, eu comecei a vender, falei, mano, começou a virar as vendas lá, mano. E tipo assim, as vendas é gostoso quando você consegue começar a venda e falar com o contratante, você fechar um show, porque tem isso tudo, não é só vender a data. Uhum. Você tem que, quando acontecer o show, você tem que falar com o contratante de novo, é gostoso essa parada de vender, entendeu? Uhum. Eu falei, mano, eu gostei da parada, mano. Aí chamei ele pra ir comigo. Aí não está até hoje nessa parada aí, tipo... E você vendia, né, por exemplo, quando você começou, você vendia show mais de quem? Nós começamos a vender data do MC Frank, Léo da Baixada. Nossa, nosso primeiro aí, MC foi MC Brizola. Sério? MC Brizola. Caralho. O Brizola tá com nós desde... o Brizola tá desde o começo, mas quem puxou o bonde assim de Rodrigo montar um escritório ser empresário foi o Léo da Baixada, entendeu? Uhum. Aí depois nós trouxe o Frank, trouxe o Duduzinho... Trouxe o Manuel do Chapa, MC Ticão. Isso era nosso catálogo ali. Frank, Ticão, Brizola, Léo da Baixada, Duduzinho, Menor do Chapa. Esse era nosso catálogo. A gente tinha que vender esses artistas. Aí, tipo assim, eu aprendi mesmo, vender mesmo com o Rodrigo. O Rodrigo é... Pra vender, esquece. É foda. É? Você dá essa... Esse copo pra ele vender aqui, ele consegue te vender na hora. Vende, o bicho é foda. Vende, o bicho é foda. Aí eu aprendi com ele. Eu tava vendo ele ali e fui aprendendo. Eu não fiz curso, nada. Entendeu? É a vida, assim acho que é o melhor aprendizado, entendeu? Né? E o Rodrigo não tem faculdade, não tem nada. Tem a vivência, tem né? Tem a vivência, aprendeu ali. E toda hora o cara tá trabalhando, mano. E uhum. Tipo, é o que motiva nós também. Ele é meu louco, assim, tá ligado? É meu louco. É. Mas... É o jeito dele, não tem que respeitar. Que mas ele mudou muito, ele mudou que muito. Você seria meio louco, dá uns gritos, Fifiu? É, no trabalho esquece. Do portão pra dentro da GR6 ele é uma pessoa, do portão pra fora ele é outro. Sério, Fifiu? É. Leva a sério a parada. Leva a sério, né? Porque eu tenho amizade com ele. Por isso que ele e o Kevin arrancavam uns rabos. Por isso que ele... Não, mas o Kevin era louco também, né? Mano? Então, dois doidos. É isso que... Por isso mesmo. Mas o Kevin... tipo... Tipo assim, o Kevin, o Davi, o Livinho, o Ariel, esses moleques eu conheci quando eles não tinham nada, entendeu? Quantos anos esses moleques chegou lá, mais ou menos? A maioria deles tipo, chegou bem novinho, né? Tipo, o Pedrinho chegou lá com 9 anos. É louco, mano. 9 anos, cara. 9 anos. O Davi chegou lá, acho que lá com 12, 13 anos, 14. Eita. Mesma coisa o Kevin. Então, os moleques, se eu falar com eles, me respeitam, entendeu? O Brizola tá há bastante tempo também, eu conheci... O Brizola trabalhava com a mãe dele, na questão de feira, esses negócios. Mas é uns moleques batalhador, né? Sempre quis. Mas não vi que os moleques tinham talento, entendeu? Aham. Uhum. Davi, pra mim, o melhor... Pra mim, o melhor MC do escritório é o Davi. Melhor MC. Mas na época, eu sempre falava, como músico... Porque hoje não tá mais na empresa. Mas como músico, como artista, era o Livinho. É. Isso não tem nem o que falar. Isso todo mundo sabe também. Aham. Uhum. Mas né, tem muito artista bom também lá, que é o Gabi, que é o Ariel, que é o Cacheta. Todos é monstro, entendeu? Mano. Os artistas é foda. É difícil ver a GR pegar um MC ruim. Eu nunca vi, mano. Entendeu? Difícil, hein, velho? É. Né? E tipo assim... Todo tá mundo sempre, tem que trabalhar. Ainda tá sempre trabalhando, procurando coisas novas, entendeu? Artistas novos, dando oportunidade. Porque o funk mesmo é da quebrada, é da favela, né, mano? É. É daí, entendeu? Eu também acho. Acho não, certeza. Tem que né, dar oportunidade, né, mano? Sim, sim, sim. Sempre tá renovando as paradas, entendeu? Igualzinho eu mesmo, eu sou gerente de vendas lá, mas eu vendo também, mas sempre tem que estar estudando, tem que estar renovando, tem que sempre melhorar, né, mano? Hoje em dia o seu trampo não é nem vender especificamente, é orientar então, quem tá vendendo. É, mas eu. É, quem tá vendendo, mas sempre dando atenção, né? Porque tem muito contratante que já tem aquele. Mais fácil de conversar comigo, de resolver. Já tem muita gente que você já conhece, né? Entendeu? E, tipo, é mais fácil resolver as coisas então. E tal. Igual você falou, os moleques lá que você conhece já desde pivetinho. Qual que é os desses moleques que você tem mais afinidade, assim, que você tem uma tipo, intimidade meu parceiro mesmo é parceiro mesmo, é o Brizola, é o Davi, é o Livinho, mas o Livinho hoje tá um pouco distante de nós, mas... Ele tá na produtora? Não, ele tá trabalhando sozinho, né? Sozinho? Eu não sabia. Tá trabalhando sozinho, mas eu tinha mais afinidade com ele, eu tenho com o Gabi, uhum. Entendeu? É mais próximo de mim. Sim.
O Rian. É um dos caras mais próximos, que eu tenho mais afinidade. O Rian também tá lá há bastante tempo, né? É que o Rian também é novo, não é? O Rian é novo, mas eu acho que ele tá no escritório uma faixa de uns 5 anos, né? Ah, entendi. O Rian estourou, se for ver, estourou na pandemia, né, o Rian? Ô, Fifiu, deixa eu te fazer uma pergunta. O que que você acha que... Por que que você acha que a GR6 é tão assim, ó... Eu vejo assim, pelo menos. Muito moleque que tá começando, mano, eu tenho que ir lá na GR6, mano, porque é a GR6 e tal. O que que você acha que se deve isso aí, Fifiu? Mano, porque os fatores, que a GR6 é tão... Eu ainda acho acima de, assim, do funk, parça, é muito foda, tá ligado? É porque, pra tipo mim, assim, é número quando, um. Quando nós começou lá atrás, sempre teve as outras produtoras, e eu até respeito. Lógico, também. Lógico, você é louco, todas as produtoras têm o seu espaço. Entendeu? Assim, hoje tem... É que hoje, a GR hoje, é muito forte. Hoje tem a Love Funk, né? Forte também. Mas lá atrás tinha Funk de Elite, que é aqui da Zona Sul. Tinha... tem a Godzilla também, sim, que virou produtora. Sim. Tinha outras produtoras, mas eu acho que a GR6 é uma potência hoje, é porque o Rodrigo não para de investir, né, mano? Ele e tudo que investe, volta. Sim. Você mesmo aqui, você tá no seu estúdio aqui, você tá investindo. Uhum. O tanto de coisa que você investiu aí. Uhum. Vai voltar. Já foi dinheiro. Entendeu? Uhum. Então é um cara que sempre tá investindo. Se fosse outro empresário, ah, não vou investir não, já tô com a vida resolvida, então. Mas eu brinco com ele, falo assim, aí Rodrigo, você tá com a vida resolvida. Ele falou, não tô com a vida resolvida. Entendeu? E é se for ver, o cara tava viajando no final do ano, também eu viajei e tal. Mas no dia 10, no dia do meu aniversário, ele tava lá 9 horas da manhã, mano. Tipo assim, tava lá pra fazer as coisas girar, vamos fazer os projetos, entendeu? Sim. Então, as molecadas mesmo que quer ir pra GR6, que ele vê, né, o canal funcionando, vê os artistas fazendo projeto, igualzinho o Rariel agora acabou de gravar um DVD, entendeu? Top o DVD dele, hein, mano? Todo mundo elogiando. Eu acho que as outras produtoras não vai além disso, porque os caras... Não é só estourar uma música, porque hoje uma música passa muito rápido. Passa, né? Passa. Às vezes é uma semana, mano. Tem música aí que você vê estourando, entendeu? No TikTok, é uma semana. Ninguém mais fala. E hoje a música tem que passar no TikTok pra estourar. Antigamente não era isso. Você, tipo assim, vou dar um... Que, uns 7 anos atrás. Você ainda vai, tem música que não precisa. Você ia na, tipo, vai na Praia Grande, a música tocando na Praia Grande, lá no final de é ano. É isso mesmo. Caralho. Bumbum na água, nunca esqueça. Corre na areia, MCDD. Bumbum na água. O cara conseguia fazer show, era 8 meses com essa música. Era isso mesmo, mano. Entendeu? E hoje não, a música tocou no TikTok, vira modinha, mas ela passa muito rápido, porque... É muita música. É muita música, é muita gente, é muito, muito tocado também, né? É muito reproduzido, aí você fala, não. Entendeu? E hoje a GR6 é essa potência toda, eu acho, por causa que nós não para de trabalhar, né, mano? Não para. Não fica estagnado ali, é muita cobrança lá dentro, fica, ah, GR6, não, é uma cobrança do caralho lá, mano. Você é louco, é aí, aí que tem cobrança, né? Que tem cobrança. É a GR6, é amigão. É uma cobrança do caralho. Não é não? Não que as pequenas não tenham, mas pode pôr, Vivi, pode pôr. Ô Fifiu, você falou da GR6 em Miami. Eu fiquei curioso para entender esse projeto. Você pode falar um pouquinho desse projeto aí? Então, é um projeto que tava no papel, mas agora acabou de sair, né? Já, tipo, já tem lá o bagulho pronto? O spa, tem lá o... Tem um espaço, mas não tá montado ainda. Sim, porque... Mas tá... Eu ia fazer uma turnê agora, mês de junho, lá, dos artistas. Rariel, Davi, Gabi, Dom Juan... Uhum. Também tenho amizade muito com o Dom Juan também. O Dom é gente boa, ele já veio aqui no Galpão já umas duas Dom vezes. Dom Juan é gente boa, é moleque bom, merece onde tá. Porque bom, ele é muito bonzinho mesmo. Gente boa, é. Eu gosto dele. Vai ser pai agora, né? É, ele vai ser pai, né, vai mano? Ser pai. Novamente, né? Que ele perdeu um filho, foi, né? Filho, mas... filha, não lembro. Agora tá tranquilo, né? Tá de boa, tá casado. Sim, tá bonzinho, tá tranquilo. Também tenho muita amizade com o Ig, um parceiro meu aí também, o Ig. O Ig, pô, o Ig também... Eu tinha muita amizade também com o Kevin, né, mano? O Kevin era moleque bom, né, mano? Ele, ô, Fifiu, na época que ele, por exemplo, ele ficava lá na GR6 e tal, o que que você lembra, mano, dele, assim, que você viveu alguma parada, assim, teve alguma coisa engraçada que você viveu com ele, alguma coisa? Mano, você lembra? Alguma memória muito forte você tem dele, assim? Era ele moleque, ele mais novo, ele mais velho, ele agora... Mano, eu era muito próximo dele, porque, tipo assim, acho que a primeira vez que eu vim de um show dele, ele era muito grato, tá ligado? Tipo assim, eu vim de um show dele, ele foi receber, aí ele me mandou mensagem e falou, você tá onde? Eu falei,
toquei na minha sala, que ele falou, vamos almoçar comigo? Aí eu falei, demorou, pô, vamos lá. Aí na hora nós almoçou e tal, tipo, primeiro cachê dele, eu lembro isso como fosse hoje. Aí fomos comer lá numa parada que vendia lanche e tal. Aí na hora de pagar a conta, né, mano, aí ele falou, não, deixa que eu pago, mano. Tipo assim, eu falei, não, velho, deixa que eu pago, você é louco? Não, deixa que eu pago, porque você vendeu meu show e vai me dar muito mais, quero pagar essa conta. Aí ele pagou a conta, tipo assim. Aham. Aí eu falei, não vou pagar, não vou? Aí eu falei, não. Porque eu, tipo, eu vi a necessidade de moleque, né? A família, é um moleque pobre, né, mano? Sim, sim. Tava começando ali. Sim. E até o primeiro show dele, que ele não tinha nem tênis, o Rodrigo deu um tênis, tirou um tênis do pé dele e falou, toma aí, você vai cantar com o meu tênis, pá. Ele não tinha nem tênis, ele. Caralho, mano. Nesse nível. Nesse nível, mano. Você é louco, Fifio. Cê tipo, é louco. Aí na hora que ele pagou a conta, eu fiquei olhando assim, falei, cara, moleque é de coração. Mil grau, moleque, né? Moleque ele é sempre foi assim, Fifio? Mesmo estourado? Mesmo estourado. Não, comigo ele nunca mudou. Nunca? Não. Sempre foi a mesma fita. Sempre foi a mesma fita, nunca mudou. Da hora. Não, todos os MC comigo nunca mudou. Se nunca. Mudar já dá um puxão de orelha, né? Não, eu chamo a atenção, pode ser quem for, filho. É. Pode ser Você quem dá for. As broncas lá, Fifio? Não, dou. Tipo, na hora de falar a verdade, eu vou falar a verdade. Na hora que falar... Você uhum. é um dos braços lá da GR, né? Não sai por nada. Tá há 15 anos lá, nunca não, teve nem, um... Não tem nem pensa em sair também. Nem deu uma ciscada pra não. Fora? Tipo assim, quando... Porque muitos artistas da GR6, quando era o Kevinho, que veio pra GR6, veio o MM, DD, teve essa junção de quebra. Porque... Kevinho mais no começo, tá falando, né? É, o Kevin no começo, aí ele estourou. O Rodrigo tinha uma parceria com um empresário lá e tal. E ele desmembrou, falou, ah, Rodrigo, eu vou sair e tal. E levou o Kevin, o DD, o MM. E foi lá na Godzilla e bateu na porta e falou, mano, quero montar uma produtora junto, quero fazer uma junção. Aí virou nosso concorrente. Então os caras pensaram assim, caralho, mano, ele levou os artistas que acabou de estourar junto com a Godzilla, que era um dos maiores canais de clipe. Muitos artistas lá pensou em pular, né, mano? Até sim. Vendedor, todo mundo. Vamos pra Godzilla. E aí, parça? Até o Rodrigo pensou que todo mundo ia pular. Rodrigo falou, todo mundo vai sair fora daqui. Mas vai... E aí, você? Você ficou, você se esconde de pular ou não? Eu não, você é louco. Já falou, não, aqui é nós. Não, pode ser o dinheiro que for, pai. É. Tem coisa que não compra, né? Não, tem coisa que não compra, né? Você tava lá desde o começo, desde quando era mato, né? Não. Então, mas... Lá é minha casa, mesma coisa eu saio da minha casa, né, mano? É. Vamos morar na casa do vizinho, não é a mesma coisa. Sim. Ô, Fifio, igual você falou lá, o Rodrigo não era de só fazer a festa. E como é que foi pra ele abrir uma produtora? Como é que começou? Puta, como é que ele comprou um PC? Ele sabia que tinha que comprar o PC tal, o bagulho. Você viu que eu te falei que eu comprei os bagulho errado? Então, como é que foi pra ele montar a parada sem. Porra. Tipo, quando ele começou. Que você tava junto, né? Então ele, você pode falar. Ele chamou um parceiro nosso, parceiro meu. E ele era, tipo assim, ele era muito inteligente pra essas paradas, Juninho Love. Juninho Love, pô. Juninho Love. Acho que eu falei dele ontem, hoje. Juninho Love. Juninho Love. Aí... Engraçado ele, engraçado, né? Engraçado, engraçado. Ele é, eu gosto dele, de graça. Eu também gosto dele, mano. E, tipo assim, aí o Rodrigo montou a produtora e não tinha um cara pra procurar as coisas, comprar as coisas. Juninho Love é esse cara, aquele cara bom. Ele já trampava já com já isso, já, né? É, já corria. Puta, ele me contou essas histórias aí. Aí, então... Primeiro assim, quando eu... Esse cara tá metendo louco. Que o Rodrigo que eu comecei... Esse cara tá metendo louco. Aí depois os pais... Não, ele é relíquia não, do bagulho. Ele que puxou o bonde, mano. Ele que comprou uma cadeira, ele comprou uma mesa, ele que chamou uma mulher pra fazer uma comida pra nós. Ele que corria atrás das coisas. Ele é um cara bastante inteligente. Então, muitas coisas na GR6, eu tenho que agradecer o Juninho Love também. Caralho, que da hora você ter falado. Então, você falou assim, cara, ele tá metendo louco, tá metendo louco. Não, pô. Ele ia vir aqui no podcast, né, Gris? É. Aí ele pegou Covid na semana, né? No dia ele fez o teste. Ele fez o teste no dia de vir, tava com Covid, mano. Aí desmarcou, aí ficou meio zoado, aí ficou de vir, aí nossa agenda já, pum, final do ano. Esse ano queremos o Juninho Love aqui, mano. Juninho Love. Uou, o Xerequinha é parceiro dele, hein, Xereca? Fala com o Juninho lá, mano. Fala com o Juninho. O Juninho vinha, o Juninho é top. Ele tem eu chamo, também, eu, né? Eu chamo ele Juninho Top. Juninho Top? Juninho por quê? Top. Porque ele é top? É, ele é top, né? Ele é top. Ele conhece todo mundo, Fifi. Conhece todo mundo, ele é gente boa. Carteirada. Ô, deixa eu te falar, desses eventos aí, por exemplo, hoje você é gerente de venda e tal, mas tem algum evento da GR que você
que você pode falar que vai ter, ou que já teve, que você falou, mano? Não, o baile que nós temos é o baile do Poderoso, né? Mas eu nunca mais vi nada, parou? Agora, fim do ano? Não, o que aconteceu? Não, nós fizemos uns bailes, né? Áudio. A galera vai voltar forte agora no AMB. Olha! É, vai vir forte. Leva eu! A gente até contrata a Marília Mendonça, mas aconteceu esse negócio com ela. Eu tava no navio do Safadão lá, ela ia estar. Eu fui lá no navio, lá da hora, hein, meu? Pô, você tinha que fazer um navio dos MCs, sabia? Não, tá esse projeto também. Pai, né? Já pensou? Vocês fazem o do Safadão, tava explodido. Pensa dos MCs. Baile da GR6 no... No navio. Todos os MCs. Você é foda, hein? Você é louco, o DVD do Safadão, depois você pesquisa lá. Ficou top o bagulho do navio. Top, top. Top? Muito bem feito, mano. E o naviozão é chique, né? Você já foi pro navio? Não, nunca fui. Sério? Nunca fui, você acredita? Mano? Pode ir, mano. Você nunca... já deve ter viajado em vários lugares e nunca foi pro navio. Nunca fui. Pra onde que você já foi já? Você foi, viajou muito? Já. Tipo, já viajei bastante aqui pro Brasil. Mas o único lugar que eu fui pra fora foi só fui pra França, né? Só. Só pra França, só. O que, que você foi aprontar lá na França? Então, como tem uma, tipo, entrou o Gabi no escritório, o Gabi é filho do Rodriguinho, né? Você sabe, né? Sim, sim. E eu fiquei sabendo isso depois que eu virei fã do Gabi, você acredita? É. Eu não sabia, mas... E o Gabi chegou no escritório, né, mano? Quem levou ele mesmo pro escritório foi o Livinho, né, mano? O Livinho conheceu ele na Avenue, ali naquela balada ali em Pinheiros. Em Pinheiros, aqui pertinho, pô. É. Pertinho, já conheceu ele lá, né, e levou ele pro escritório. E eu, tipo, até a tatuagem que eu tenho no braço aqui, eu fiz pelo Rodriguinho. Eu era muito fã do Rodriguinho, pá, na época, lá atrás. Aí eu conhecia ele, né? Porque eu sempre o Rodriguinho postava e tal. Uhum. Aí um dia eu tô no escritório passando, eu vi esse moleque lá. Eu falei, o que você tá fazendo aqui, moleque? Não, mano, tô na GR6 agora e tal. Eu falei, da hora, mano, mete macho. Eu nem tive muita intimidade, né? Porque eu não conhecia ele. Uhum. Aí passou um mês, ele falou, ele me chamou, Caio. Pô, tô desanimado, mano. Tô ganhando pouco aí e tal. Porque, tipo assim, ele chegou, o Livinho me trouxe. Meu pai é Rodriguinho, vou chegar forte no GR6. Uhum. Ninguém deu moral, ninguém deu moral. Todo mundo é igual, né? Todo mundo é igual. Eu falei, mano, lá embaixo tem uns estúdios, tem um LK, vai gravar suas músicas e tal, não sei o quê. Fica à vontade lá, mano. Aí ele começou a trabalhar. Nessa época, o Livinho era tretado com o Hariel, tá ligado? Eu não sabia. Nessa época. Até hoje não se fala muito. Meio tretado ainda. Bagulho de futebol. Nós tínhamos futebol da GR6, eles brigaram lá e nós tivemos que separar e ficou essa meia treta. Sério, pai? Ficou Hariel e Cacheta, obrigado pro Livinho. Eles não se falam ainda, eu acho. Ai, cara. Por causa de futebol, pai. Futebol. A resenha foi futebol. Vamos fazer, tem que marcar outra pelada agora pra fazer amizade, fazer as pazes. Aí, ó. Fica a dica aí, ó. Brigou. Mas aí, tudo na mesma empresa ainda, que bosta, mano. Aí ficou essa racha. E os caras tinham... Aí eu andava muito com o Livinho, aí o Hariel tinha meio ciúme, mas eu gosto do Hariel pra caralho. E ninguém, parça, você não tem nada a ver com a briga dos dois, entendeu? Caralho. Os caras brigou no futebol lá e ficou esse negócio doido aí. Uhum. Aí, ó a coincidência do bagulho, com o bagulho é louco. O Gabi começou a gravar lá, do nada entrou o Hariel no estúdio. O Gabi é foda na caneta. Aí o Gabi falou assim, eu tô fazendo uma música aqui, mano, quer entrar junto na música? Tem café. Ave. Vou ver essa música 1 milhão de vezes. Eu dei 1 milhão de visualizações. Aí o Gabi fez a música com o Hariel. Essa música estourou. Aí o Gabi chegou no Livinho e falou, mano, fiz uma música com o Hariel e tal. O Livinho já ficou meio assustado. Pô, logo o Hariel, porque eles eram meio tretados. Uhum. Mas o Livinho era meu cabeça. Não, mete marcha, a música ficou boa. Da hora. Entendeu? Não brecou o trampo. Uhum. O Livinho na época tinha maior força no escritório e tal. E deixou a música andar. Uhum. A música estourou e tal. Aí, antes disso da música estourar, o Gabi chegou e me falou, Caio, como que faz pro Rodrigo me dar atenção? Porque, tipo assim, o Rodrigo lá no serviço é trampo, mano. É trampo. Você tem que mostrar trampo, ele vai falar com você. Entendi. Dependendo de mim, que ele é meu amigo. Uhum. Mas lá no escritório mesmo, ele cobra mesmo. É, você falou. Vamos shows, cadê os depósitos, essa parada. 50%, o cara é louco, mano. Uhum. É focado no trampo. Aí o Gabi falou pra mim, como faz pro Rodrigo me dar atenção? Eu falei, estoura uma música. Se estourar uma música, o Rodrigo vai te dar uma atenção. Aí antes disso ele estourar a música, eu falei, Rodrigo, olha uma música legal aqui do Gabi, do Hariel, mano. O Rodrigo visualizou,
Não falou nada da música. Quando a música bateu um mês, a música já começou a bater, o Rodrigo falou, manda o telefone do Gabi aí pra mim. Eu falei, ah, agora você quer, né? Aí eu liguei pro Gabi e falei assim, Gabi, o Rodrigo vai te chamar aí. Falei, não, não acredito. Eu falei, vai te chamar. Aí o Rodrigo foi, chamou ele, aí, mano, legal a música tal, gostei, já vamos meter o clipe. Aí meteu o clipe, aí a música, bum. As duas minas gêmeas, né? É, aí a música foi lá no alto. Deu 1 milhão de views pra esse clipe. Aí o Gabi foi fazendo o showzinho dele. Na época, quando a música estourou, o Neymar chamou o Rodriguinho pra cantar numa festa dele lá na França. Qual o Neymar? Não conheço Neymar. Nem, não conheço nem o Neymar, não. Conhece, não? Não. O homem, o brabo. Aí o Gabi ligou pra mim, o Caio. Meu pai falou assim que o Neymar deu um salve pra cantar lá na festa dele. O que você acha? Eu falei, mano, vambora, fio. Tchau. Aí ele falou, Caio, mas eu quero fazer show, mano. Quero ganhar dinheiro e tal. Meu pai tá com a vida resolvida, o Neymar tá com a vida resolvida, mano. Vai aparecer outra proposta. Ah, você que sabe. Aí ele não foi nessa festa. Ele falou, mano, vai aparecer outra proposta, mano. Aí o Gabi foi trabalhando e fez uma parte de música, Camarilha e tal. No ano que veio, o Neymar foi, chamou ele no direct. Ô, oh, mano, queria que você cantasse aqui na minha festa, tal, aqui em Paris e tal. Ah, porra. Aí o Gabi me ligou de novo, que tipo, ele tinha intimidade comigo e tal, aquele vídeo desde o começo que eu sempre fortaleci ele e tal. Postava os vídeos dele e tal. Vendi os shows dele, até hoje vendo show dele pra caralho. Não, fora os conselhos que você deu, que eu acho que isso é o mais importante ali no E tipo, começo. Ele é um moleque muito grato, entendeu? Aham. No aniversário mesmo, ô, oh, cara, vou te dar um presente, fez questão, fui lá no escritório, me deu um presente e tal. Que da hora. Então isso é um moleque, aí, é um moleque foda. Que da hora isso aí. Aí ele falou, Caio, o Neymar me deu um salve aqui e falou pra nós ir lá pra França, vambora? Mentira. E você dá hora, mentira. Eu falei, não tenho passaporte, não. Só ele falou, só tirar, pai. Passaporte é facinho. Aí fui lá, tirei o passaporte, aí foi eu, o Rodrigo, o Gabi, mais umas duas pessoas pra França, aí ficamos lá 7 dias. Aí qual o Rodrigo, GRC? É, Rodrigo foi comigo também. Aí ele foi pra França, 19 horas no avião, pai. É 19? Caralho. Vou direto, mano, não chegava nunca. Falei, mano, que loucura, mano. E, tipo, demora, né? E no avião lá, as pessoas só falavam inglês, eu queria comer, e não tinha nada pra comer, puta, não sabia falar. Não, eu já viajei. Bagulho louco, mano. Eu falei, mano, o que eu não vim fazer? Eu falava com a mulher lá, falei, mano, eu só quero comer, filho, me dá aí e tal, pelo amor de Deus. Eu tomei uns vinhos quando eu fui pra Itália, fiquei loucão no avião, velho. Tomei 3 copos, fui louco. Aí o cara, chegamos lá na França, e quando chegou na França, fomos pro hotel, o Neymar já deu um salve no Gabi. Ô, mano, coloca em casa. Aí o Gabi falou, vamos na casa do Neymar lá. Nossa. Na casa dele. Nossa, não ia. Mano, chega na casa do cara, ele mora num castelo, mano. Mano, a primeira coisa que eu ia fazer é cagar no banheiro dele, velho. Vai falar, mano, caguei no banheiro do Neymar, velho. Aí chegamos lá, tal. Aí, tipo, eu já conheci os amigos dele, né? O Gil Cebola, o Cris Guedes, o Gu, tal. Eu já conheci os caras que... Porque eu sempre vou ali, ia no Santo Cupido e tal. Aí uma festinha, entramos os caras lá. Aí cheguei lá, trombeu, aí quando né, chegou na casa do Neymar e tal, aí descemos, um frio do caralho. Aí tem que tirar o tênis pra entrar na casa dele. Frescura da porra. Acho que é pra não trazer energia ruim de fora, né? Tem que tirar o tênis, um par de tênis lá. Falei, aí vou tirar o tênis também. Eu já ia levar uns tênis também. Um dia ia ter uma pá de Versace lá, ia falar, deixa eu pegar um aqui pra mim, ninguém ia perceber. Aí já catei, tirei o tênis, aí entramos, aí já os amigos dele já me viu e tal. E aí, cara, tal, não sei o quê. Aí veio o Neymar, eu não tinha intimidade com o Neymar. Aí tava machucado, era a época da Copa, um bagulho assim. O tornozelo. Aí tava zoado. E aqui o Brasil metendo o pau nele, tá ligado? Puta, isso aí que é chato. E, mano, né? o moleque é muito humilde, mano. É muito mesmo, simples, mil graus. Muito simples. Aí ele chegou, me cumprimentou. Ô, fica à vontade aí e tal. Porra, cadê o Gabi? O Gabi tá descendo aí já. Porque ele foi de Uber lá e tal, né? Ah, foi tá. De 2 carros. Aí eu falei, o Gabi tá chegando aí e tal. Aí ele, ô, quer beber o quê? Eu falei, mano, eu nem gosto de beber. Tô bebendo aqui, mas pra ficar suave. Ele nem gosta muito de beber. Ele falou, quer um vinho? Poxa, vambora, filho. Eu nem gosto, nem tô tomando vinho na minha vida. Mas vou tomar, hoje eu vou tomar. O homem dando vinho, ele botou o vinho, eu tomei, pai. Um vinho ruim da porra, mano.
Mas tinha que falar que era bom, né? Ah, o vinho ruim da porra. O cara falou que essa garrafa era 150 mil, mano. Meu Deus! Essa garrafa de vinho. Aí eu tomei o vinho, ele falou, fica à vontade, vou chamar o chefe da cozinha pra ver se vocês querem comer uma comida brasileira e tal, não sei o quê. Deixou bem à vontade. Vamos lá. Traz um cantinho do vale aí, tá suave, né? Fiquei no meu cantinho lá tranquilo, e o Rodrigo e tal, e o Gabi lá tocando, o Rodriguinho, mas a resenha na casa dele. A irmã dele chegou, só não filma aqui e tal, porque tá meio queimado no Brasil. Os caras metendo pau no moleque, né, mano? Mas o moleque é humilde demais, simples. Aí, tinha uns jogadores lá, viu? Tinha uns dois jogadores amigos dela, tinha um Chris Guedes lá. Não, tinha o Crispim, que mora, que joga até no Fortaleza, e tinha mais uns dois lá. A Nestor lá, não, isso aí foi na casa dele, na festa foi outra parada. Ah, foi outra, na foi festa, uma resenha, foi só resenha. Só foi resenha. Cara, a resenha era o Gabi cantando? É o Gabi e o Rodriguinho, na casa dele. Ah, a resenha tranquila. Ah, vem aqui o Gabi e o Rodriguinho. Tocando, os caras tocando violão. Aí, tipo, nós tava lá e tal. Aí, mano, aí o Rodrigo quis vir embora, porque, tô cansado, falei, mano, pode ir embora. Tá acostumado já, o Rodrigo já tá acostumado já com esses bagulho, né? Aí o Rodrigo foi pro hotel, falei, mano, depois eu vou com o Gabi. Saí lá, velho, era 6 horas da manhã, o Neymar e o Medina fazendo omelete pra mim pro Gabi. Mentira, parça. Aí eu fiquei pensando assim, eu falei, cara, o Neymar e o Medina tá fazendo omelete pra mim, mentira, mano. Mentira, parça. Ei, mano, você vai comer o quê? Eu falei, fazer um omelete pra nós aqui, sim, 6 horas da manhã, ele fazendo omelete. Ah, pode fazer, meu amigo, faça aí o omelete. Aí fez o omelete lá, tal. Passa dois. Aí, catamos umas 7 horas, eu e o Gá pegamos o Uber, fomos pro hotel. Aí depois de uns 3 dias, teve a festa, que era todo mundo de vermelho e tal, que foi a Marília Mendonça, na cantou na festa. Ela foi lá? O Safadão, foi na França cantar. Caralho, mano. Na festa mesmo. Na festa mesmo, tava Safadão, Marília Mendonça, Gabi, o Gabi e o Rodriguinho. Os quatro. Era os quatro, que era a atração da festa. Tá. Não, quando eu cheguei na festa, quem entrou, já entra na festa, já entrou o Mbappé. Falei, mentira. Nossa. Olha pro lado. Mesma fita, pai? Não, eu falei, ei, cara. Cara, é igualzinho mesmo. Igualzinho, não existe, velho. Não existe. Quando eu olhei pro lado do Mbappé, quando eu olhei pro lado de Maria, falei, eita porra. Não já... era do videogame, pai. Quando eu olho pra frente, todos aqueles caras que meteu 9x0, 9x1 no Brasil, mentira, os caras da Alemanha. Já dá um soco já. Daniel, mano. Alves, todo mundo lá na festa, mano. Thiago Silva. Falei, tá porra, onde nós está? Que brisa, né, parça? Aí a mulher que tava recebendo a bebida brasileira, eu falei, mano, hoje eu vou beber. Hoje eu vou ficar louco aqui, filho. Era só Absolute e Red Bull bebendo. Que rolê bom, velho. Tem uma hora que eu tava abraçando o Safadão, falando que ele era meu parceiro. Mentira, mano. Louco, mentira, louco. Mentira, velho. E tipo, quando nós chegamos lá na França, uns contratantes começaram a me chamar no direct. Aí, Caio, mano, queria conhecer vocês, onde que hotel você está? Eu nem dava atenção, né, mano? Não dava atenção, não é porque eu não queria, mano. Conheci os caras também, não sei o que é, né, mano? Aí, esse cara ficou enchendo muito o meu saco. E falou, mano, eu pago 5 mil dólares aí pra ir na festa do Neymar. Eu falei, velho, você não tem o contato aqui não, filho. Você é louco, é? Como você vai entrar na festa do Neymar? Como eu vou te liberar aqui? Você é doido? Aí te ofereceu 5 mil dólares. 5 mil dólares. No Pix? No Pix, eu tava lá. No Pix, pai? Na época nem era Pix, nem tinha Pix. Falei, mano, eu levo o dinheiro pra você. Mano, não tem um contato aqui. Mas teve uma hora que quando eu cheguei na festa... Muitas pessoas que conhecem nós mesmo é mais, tipo, as pessoas mais humildes, assim, é o segurança, que conhece nós mesmo, tipo, que acompanha nós. É a mesma fita. E, tipo, na estrada os caras bem, quando, ei, Caio Mendes e tal, falei, da hora, beleza? Falei, e esse cara ficou mexendo, eu na festa, eu postando, que eu postei um monte de bagulho, meu chegou, acho que mais, chegou 500 mil, mano, nunca cheguei, chegou 500 mil, todo mundo tava me acompanhando. No 500 mil visu no story? No story, mano. Falei, tá, porra, como tá aqui, Rodrigo? Todo mundo me acompanha, tá na festa do Neymar. E todo mundo falando dele aqui no Brasil. Os caras tá lá na festa do Neymar, lá na França, então tá acompanhando. Eu postando tudo. Postando os caras mijando no banheiro, mijando mentira, no banheiro. Mentira, parceiro. Louco, tava postando tudo. Aí os caras, não posta não, tô mijando aqui, tá louco? Tava doido, mano. Xarope. Nunca fiquei. A primeira vez. Até, falei, louco, pra, até falei pra minha mulher aqui. Eu falei pra ela. Eu, a primeira vez que eu fiquei bêbado foi só essa vez. Nunca fiquei bêbado. Bêbado, bêbado. Louco, louco. Abraçando os caras, o Mbappé. Ei, meu parceiro, tamo junto. Tipo, doido. É, parça. Aí, eu estava lá e tal, aí esse cara ficou mexendo no meu saco. Aí eu lembrei que o segurança me conhecia. Quem manda na balada não é o dono, não é ninguém, é o segurança.
Eu falei, pode encostar. Mas eu nem pensei no dinheiro, você acredita que eu tava tão doido? Uhum. Quando ele falou, cheguei, eu falei, peraí, eu tô te buscar. Falei pro segurança, esse aqui é meu parceiro, tá comigo, coloca a fitinha. Aí ele levou, e foi ele mais dois caras. O cara tão folgado que levou o gente ainda. Caralho, mano. Aí eu falei, tá comigo, pode liberar os caras, tá comigo. Ele botou pulseirinha, eles nem entraram pela entrada da festa, eles entraram por trás. Entraram por trás. Moral. Você falou, não, cara, aqui você manda. Moral. Aí os caras, mas os caras não sabem se comportar, os caras já viram essa fadão, já querendo tirar a foto. Não, velho, não é assim não, tá doido, mano. Passa por aqui, já vamos pra festa. Já falou, ei, Gabi, Maria Mendonça e tal. Ela já entrou pra festa, mano. Eu falei, mano, agora a festa é sua, fica à vontade. Eu tô aqui, tava aqui com o Rodrigo tranquilo, bebendo e tal, curtindo a festa. Falei, fica à vontade, vocês já entraram na festa? Mano, teve uma hora que esses caras estavam tumultuando na festa, que os caras falaram, quem é aqueles caras loucos ali que tá tumultuando? Eu falei, nem sei quem é esses caras. Mentira! Tumultuando, mano, os caras loucos, mano. Até dando ideia nas mulheres dos caras, dos jogadores, os caras doidos. Eu falei, mano, esses caras tá arrastando. E eu falei pro segurança, mano, não conheço esses caras aí não, quiser tirar os caras da festa, pode tirar. Os caras tava arrastando muito, tava tipo muito louco arrastando, os caras sem comportamento nenhum. Brasileiro maluco. Brasileiro na França maluco, os caras eram brasileiros. Uh-huh. Os caras faziam festa, os caras eram contratantes de lá, faziam festa na França. Os caras, mano. Aí eu falei pro segurança, eu falei, mano, tira aqueles caras da festa lá. Mas eu não trouxe eles, não. Tira eles, nem fala que eu trouxe eles não, pelo amor de Deus. Aí o segurança foi lá, tirou eles. Porque os caras estavam tudo, daqui a pouco é só bater pra mim, né? Mas quem lógico, trouxe esses caras aí? Lógico, você é louco. Aí eles me ligando depois, ô, me tiraram da festa. Ah, nem entendi esses caras mais, até bloqueio no Instagram. Não, você é louco, mano. Papai, tipo, já liberou em vocês. Já, na festa já do fiz, cara. Morra, nem é peguei dinheiro dos caras, porque a visão era. Ele me ofereceu dinheiro pra mim, eu nem pensei no dinheiro. Loucão. Tentei ajudar os caras na festa do cara e o cara tava sendo na festa do não, cara. Não, parça. Aí não dá, né, mano? Parça, vocês aí curtiram o suficiente, é. Não é não? Curtiu. Quem tá assistindo, vocês estão assistindo que eu sei. Vocês curtiram o suficiente essa festa, não vem não. Ô, Fifio, eu quero saber mais dessa festa, mas calma aí. Queria agradecer a Zig, mano, que é a empresa que é fechado com nós aqui. Aí sim. Mano, melhor essência de narguile. Que eu pelo menos só fumo Zig. Aonde eu vou, qualquer tabacaria que tem, eu pego lá a Zigzinha. A Braba, deixa eu até mudar aqui a tela pra deixar uma. Cadê? Essa aqui que eu gosto. Pronto, Zig. Mano, siga lá a Zig. Instagram da Zig, @ZigOficialBR. Segue eles lá. Fez aquele rochezinho, tá com. Mano, chama uma gatinha, chama seu parceiro, chama seus amigos. Mano, monta aquele rochezinho, faz aquela resenha. Você é maior de 18, obviamente, né? Compra a essência Zig. Qualquer tabacaria vai ter, mas nas melhores você vai encontrar a Zig de todas as essências. A que eu gosto é a de Tutti Frutti, Gabriel Sakamoto, melancia, banana e laranja tropical. São essas e abacaxi tropical, desculpa. Tem umas outras também que é top, de menta, tem umas outras aí da hora, mas as que eu gosto é essa. Compre Zig, que você não vai se arrepender se você que curte fumar um rochezinho. Você curte o narguilhinho, Fifi? Eu tô vendo que você curte um pouquinho, eu né? Eu gosto do narguilho, eu gosto da... Da Zig é top. Gosta, né? Gosto. Não tem como não gostar, né? Acho que das essências aí do mercado, das mais populares, essa é a melhor. Essa é top. Na minha opinião, é a melhor, mano. Eu mesmo só fumo Zig, rapaziada. Então, adquira a Zig aí. Inclusive, é recomendada pelos melhores sommelier de narguilha aí, né? O Gabriel Sakamoto veio aqui no podcast, falou super bem aí da Zig. Inclusive, esse ano, o Gabriel Sakamoto, eu quero você aqui de novo, hein, Fifio? Obrigado pelo narguilha, hein? Tô com saudade de você, bora fazer uma resenha. Cadê aquele gin aí, pai? O gin, pra tomar o gin. Tem um ginzinho? Opa, vamos dar uma calibrada no gin do menino aqui. Tem um que gelo, tá tem um gelo, é um gelo? Tem um gelo pra você até dois, mano. Aliás, eu não sei não, você tem não. Tem não? Arruma. Eu, ixi, mano, acabou o gelo, né? Tem gelo aí? Tem gelo aí na geladeira? Porra, tá preparado. Produção mano, aqui você tá no melhor podcast do Brasil, velho. Só produção aqui. Flow Podcast, pode ir pá, esses caras aí não arrumam nada, filho. Tá pra trás. Aqui é uma fita. Flow, pode ir pá, esses caras não arrumam nada. Porque esse aqui é o melhor podcast do Brasil. Esquece, rapaziada. Pode se inscrever aí. Inclusive, o canal oficial do Mesma Fita tá na descrição desse vídeo. Acompanha lá. E segue você no Insta, né, filho? Caio Mendes, GR6. GR6, só vambora. Isso. Caio com K, né? Caio com K. Pô, um grande amigo que eu tive chamava Caio e era com K. Você acredita? E são poucos Caio com K que eu conheço, pelo menos. Eu só conhecia ele, agora você é o segundo Caio com K.
Tem o suquinho, o suco. Suquinho, honra, pra você até dois. Nossa. Beba aí, Pipio. Beba. Deixa eu ver aqui. Ah, lembrei o que eu tinha anotado aqui, ó. O Fifiu, tipo assim, ó, na época que você começou, lá atrás, de vendedor, você começou como vendedor. Isso. Qual que é a diferença de vender um show daquela época pra hoje? Hoje, tipo assim, o que que o artista, qual os artistas que vendem mais? Antigamente, vendia o Brizola, não sei quem, porque eram os que tinha. Hoje tem 90 artistas lá. Como é que é pra vocês vender show lá, mano? Porque às vezes a rapaziada, né, os contratantes, até mesmo os MC, né, eu mesmo sou muito, não entendo como é que é. Eu falo, cara, hoje em dia, o que o artista tem que ter pra ele vender mais show, mano? Tem às vezes tem até MC que não sabe, né? Tem que ter material, tem que ter trabalho na rua, tem que ter música. As músicas tem que estar andando, primeiro tem passo. Tá andando, primeira coisa, tem que estar andando, tem que estar... Como é que o cara faz pra música andar, Fifiu? Tipo, tem algum segredo? Um segredo não, mas pelo menos tem uma base, ó. O básico é fazer isso aqui, donas. O básico é o cara fazer isso. Mano, eu acho que os artistas do escritório é muito iluminado também, né, mano? Os caras, tipo... E tipo assim, o Rodrigo monta uns projetos muito foda também, né? Ele fez o Cracolândia com o Alok, entendeu? Tipo, um Alok, um cara foda, consagrado aí. O Rodrigo tem uma amizade com o Alok, chamou ele na parceria, fez essa música. Cada um fez sua parte. As pessoas acham que os caras chegou e a música tava pronta. Eu tava no estúdio no dia. Você tava? Foi aqui no Morumbi e tal. Eu tinha que gravar aqui no Morumbi. Um estúdio, que é logo um estúdio, que é um estúdio maior e tal, que tem uma recepção, os caras pra comer e tal. E eu levou o DJW, que é um produtor que faz as músicas e é DJ também. E levou a Loki e eles começou a montar lá a base. E chegou o Davi puxando o bonde e cada um fez sua parte na hora. Pai, isso que eu ia falar. Na hora, fez você, a parte na hora. Isso que eu ia falar, parça. Você ali no estúdio, como é que é essa magia, parça? Tanto cara bom, mano, junto. Não dá, tipo... Tipo Alok, DJW, Hariel, Davi... Rian, Salvador da Rima. Tipo, mano, os caras fez a música na hora, mano. Tipo assim, mas os caras é muito Como fora. É que é a energia do momento, Fifiu? Conta aí, você dá pra sentir uma parada diferente dá, mesmo? Mano. Tipo assim, um bagulho surreal, mano. Os caras é foda mesmo. O cara nasceu pra aquilo mesmo, entendeu? Mas o menino tava mostrando ele dançando ali, ele já nasceu pra isso. Você viu, né? Entendeu? Eu te mostrei pra ele. Já nasceu pra isso. Eu não sei dançar não nada. Não tem como, não. Nós, Fifiu, também, do mesmo jeito. Eu fico só assim, de jumbo. Isso, perfeito. Tá ótimo. Assim, eu fui pro Réveillon agora, pra Bahia. É, lá em Mil Sorrisos e tal. Várias festas lá. Conta pra mim desse Réveillon aí, da hora lá. Não, lá é top. Lá é? Tá parado. Que lugar da Bahia? Lá em... É praia? É, Barra Grande. Barra Grande, já ouvi falar. Eu ia viajar pra Barra Grande, mano. Eu ia viajar pra lá, porque cancelou por causa do Covid. É pandemia. O que eu tinha fechado? Putz, era uma casa, não lembro. Então, passei lá, era Gustavo Lima, era chique safadão. O negócio lá, hein? Quem me levou pra essa festa aí, nem... Eu, tipo assim, eu nunca viajei final de ano. Sério? A vida inteira? Nunca. Sempre passei em Praia Grande, Guarujá, Raiz. Acapulco. Raiz. Essas... É que nós gosta. Aí minha mulher falou assim, vamos lá pra Barra Grande e tal, vai ter umas festas lá e tal. Eu não tava muito querendo ir não, tal, porque não tá indo meus amigos nenhum. Aí tipo, o Brisa falou, vou encostar lá. Falei, mano, eu vou pra lá e tal. Aí desenrolei com ela. Aí ela já ia. Olha. Porque ia com as amigas dela e tal, e eu fui pra lá e tal. E, mano, aí, tipo, a pousada que eu peguei era do lado da festa, mano. Mano, não dava pra dormir. A festa acabava meio-dia, tinha que ficar acordado. É, mano. E eu não ia aqui em São Paulo, o máximo que eu fico numa festa é 2 horinhas e vou pra casa dormir. Sério? Você é tiozinho de festa, Fifiu? Sou tiozinho. Não gosto de ficar muito na festa. É fumar uma narguilha, beber um pouquinho, tá, aí pra Tchau, casa. Obrigado. E ela já gosta de festa. Gosta de eletrônica, gosta de sertanejo, de festa, esse negócio. Da festa, hein? Você gosta? Ah, eu adoro. Aí... Amo. Aí ela catou e não foi pra lá. Não, a festa é top, bebida à vontade, só gente bonita. O negócio que eu fiquei impressionado lá, mano, é mais de 20 mil pessoas numa festa e eu não vi uma briga. Uma discussão, não vi nada. Gabigol lá, doido. Gabigol doido, no chão. Os caras sentindo à vontade, ninguém filmava o cara, porque os caras ali é educado.
é médico, é advogado, entendeu? Os caras do Big Brother, os caras meus parceiros jogam São Paulo. Festão. Igor Vinícius, os caras tudo lá, festão. Nossa, os caras nem me chamou. Você é São Paulino? São Paulino, porra. Eu sou parceiro dos caras, Arboleta, do Luan. Então você já me deve alguma coisa de São Paulo aí, viu? Vai pro jogo junto e vou arrumar uma camisa pra tudo. Não, a camisa não precisa, é só me levar no jogo lá, tirar uma fotinha com os caras, entendeu? Meu parceiro, o Igor Pisar Vinícius. Lá no gramado. Os caras é meu parceiro. Aí, tipo, os caras já estavam lá, o Igor Vinícius e o Liseiro já estavam lá e tal. Aí eu catei, cheguei, pô, não cheguei também e tal. Aí fui pras festas, as festas sempre à noite. É só uma festa ou outra que era à tarde, que era o Jorge Matheus. Que até ela gosta de ir e tal. Eu nem gosto muito de sertanejo, mas por causa dela. Mas é gostosinho, Fifio. É. Tem gosto uma cervejinha, Jorginho Matheus. Entendeu? Uma tardezinha, um pôrzinho do sol. Na praia. Porra, na praia. É. Tudo vai bem, não entendeu, Fifio? Mas não tá aguentando mais de festa, pai. Eu falei pra ela, você tá acabando com a minha vida. Foi que dia e embora que dia? Ele chegou lá dia 27 e foi embora dia 4, eu acho. Não tava aguentando mais de festa. Ai, caralho. Não tava aguentando mais beber, mais nada. Não tava com as costas doendo. Falei, você tá acabando com a minha saúde. Mano, tem um dia que eu não tava aguentando mais. Eu tomei um remédio pra ficar acordado lá, que era meio dia, eu tava acordado. Um remédio. Tomei um remédio pra ficar acordado lá, tá ligado? Aquele remedinho. Sei. E eu falei, mano, você vai acabar com a minha saúde, mano. Eu tô doido aqui já. Tá acontecendo. Não, tem uns remédios que agitam. Tem um remédio que começa com M e termina com D, que é dá um gás. Não, mas nem sei não, cara. Eu não uso droga, não. Tô zoando, pô. Tô zoando. É remédio mesmo, é remédio mesmo. Qual é o remédio mesmo, Regiane? Vivan. Ai, não posso nem falar. Rapaz, eu não vou falar o nome do remédio. Não vou falar o nome do remédio. Remédio proibido. Fiquei. Mano, eu tipo fui pra casa, fui pra pousada e ela. Dorme? Eu falei, dorme como, cara? Não, não dorme. Já tava dando horário da outra festa à tarde, já não tô conseguindo dormir com o olho estaladão. Ela falou, mas dorme como com o olho estaladão. Uhum. E tomei bastante vodka, sempre gin lá. Não, a festa não vai, era à vontade. Não vai dormir. E ela falou, dorme, eu dormi como, cara? Você deu remédio pra eu ficar acordado? Nem fome sente, né? Nem fome nada. E o café da manhã lá da pousada ruim virado na porra. Sério, mano? Que café da manhã ruim, não aguentava mais, mano. Mano, a cidade lá ficou famosa por causa do Neymar, porque o Neymar passou bastante tempo lá na Barra Grande, tá ligado? Barra Grande, lembra. E, mano, mas a estrutura lá de... Mano, você vai comer lá sem chegar, tipo, 8 horas da manhã pedir seu prato. Aí vai chegar meio-dia. Mentira. Não, chegar pra comer lá meio-dia, comer chegar 3 horas, cara. Sério? É lotado? Não, lotado não. Tem mão de obra lá, não tem ninguém pra trabalhar. Ah, o povo não quer trabalhar. Entendi. Lá não tem mão de obra, lá não tem estrutura. Entendi. Os caras. Ela não... falou que a cidade tem 15 mil pessoas, lá na festa tinha 20 mil, pô. Ih, caralho, aí não vai não. Não comporta, entendeu? Aí não comporta mesmo, não. Aí, tipo, nozinho lá, acabou a luz, acabou a água. Eu não passei nesse berrengue, porque fiquei numa pousadinha legal lá. Entendeu? Mas tinha ar-condicionado. Teve lugar que deu ruim. Tem gente que não foi pra festa, porque não tinha luz pra tomar banho, não tinha passar chapinha as mulheres. É, até chegar, pedir Uber, esses negócios não tinha. Mentira, não tinha internet, não tinha nada. Tudo por causa que lá não tem. Não suporta. Quando tem toda a gente, aí caiu, deu um pane. Acabou tudo. Foi no dia, acho que foi no dia do. Do Vintage, eu acho. Foi nesse dia. Gustavo Lima. Nossa, o brabo, o embaixador, e porra. E a festa tava vazia por causa disso. Você Mentira acredita? Do homem? E mano, ele tava muito louco, ele não cantava, ele só falava, mano. Sério? Acho que ele chegou Puta, cedo. Puta, eu já fui num show do Gu assim, que ele só falou. Só fala, mano. Fala bem quando tá bêbado mesmo. Fala pra caralho no canto. O pessoal canta, Gustavo Lima, ele não, só falando. Ele fala. Ele fala quanto tá o preço da pipoca. É. Fala que tá caro com o show quente, parça. Os bagulho é foda. Aí fala de briga de mulher, de casal. É, porque, tipo, antes de cantar, né? Ó, essa música aqui é pra relembrar um... Uma namorada que eu tive, aí quando a maior história, você fala, tá,
Era louco, mano. Xarope, mano. Ele não cantava, só ficava doido lá. E eu falava, canta, caralho. Ai, e ela cara. E ela toda alegre, não, canta. Ele não quer cantar, não, ele tá louco. Deixa ele cantar, falar aí, cara. Porra. É stand-up hoje, o Gustavo Lima, cara. Ele até falou isso, é stand-up. E tipo, a cidade lá não tinha estrutura pra festa, então... O Neymar deixou famoso lá a cidade e meteu marcha. Meteu marcha, falou tchau, obrigado, essa aqui eu não volto mais, ele cara. Ele passou lá no Rio de Janeiro, tranquilão. Ele foi pro Rio a virada? Ele passou no Rio. Eu e, não tipo, acompanhei nada. Nesse dia que eu tava indo pra lá, o Gabi me ligou. Os caras gostam do Rio, né? Daqui a pouco você vai me contar o porquê. Você sabe. O Gabi me ligou, o Neymar me deu um salve aqui, falou pra eu passar o final de ano lá no Neymar, lá, vou cantar lá. Quer ir comigo? Falei, mano, vou viajar. Se não fosse viajar, ia com você, Gabi e tal. Aí eu fui pra Barra Grande lá, né? Paz, quando for assim, você fala, tem o Donas aqui. Não tem eu, mas tem o Donas aqui e ele vai. Vou mandar o homem. Aí você falou, vou viajar. Aí eu fui viajar, cheguei lá e tal. Mas, tipo assim, o lugar lá é bonito, tá ligado? Sim. A praia é legal, restaurante. Conheci um cara, gente boa lá, o Rafael. Que até um dia do Gustavo Lima, que acabou a luz... Eu falei pra ele, mano, eu gostei muito de você e tal. E o cara foi muito sincero comigo, muito humilde. Falou, mano, eu queria ir no show do Gustavo Lima e tal. Falei, mano, eu vou levar você comigo. E nesse dia, já tinha rolado outra festa, então eu tava muito cansado, eu e ela. E foi dormir. E eu falei, ó, vamos dormir, né? Já acordo no horário da festa, toma um banho e vai pra festa. Porque a festa era do lado. Sim. Mas como tava muito barro... Como que era o nome desse evento? Era um evento que tinha vários... Ia ter vários cantores? Vários cantores. Como é que é o nome, sabe? Réveillon Mil Sorriso. Ah, da hora. Não, é top esse Réveillon aí, é um dos mais top. Aí, eu falei, aí eu mandei mensagem pra ele à tarde, oi, mano, você vai querer ir na festa? Porque tem que ver seu ingresso lá, tal, não sei o quê. E o cara não me respondia, mas esse cara não quer ir, mano. Esse cara não quer ir na festa, o cara não tá me respondendo. O cara que quer ir na festa. Mas ele não tava me respondendo por quê? Porque não tinha internet, porque a gente acabava de dar luz na cidade. Ai, cara. E lá no hotel que eu tava tinha gerador, então tava funcionando a minha internet. Aí eu falei pra ela, vamos jantar, quando nós... Vamos dormir, quando nós acordar, né, vai pra festa. Mano, eu catei, dormi, capotei, eu e ela. Mano, do nada, a gente tá dormindo, do nada começa a tocar, bater na porta, assim, tá, e aí, Caio? Eu falei, tá, pô, tá me chamando. Eu não conheço ninguém aqui, cara. E o cara tava lá na cidade, ele morava, tipo, muito longe, 50 minutos, da onde eu tava. E aí, Caio? Ela falou, Caio, estão te chamando. Eu falei, você é louco, eu não conheço ninguém aqui, cara, eu sou bunda mole. Não, vai lá ver quem é. Ela foi lá, abriu a cortina, era ele. E aí, cadê o Caio? O cara, tipo, queria muito ir na festa, né, mano? O cara, tipo, chegou na pousada, você conhece esse cara aqui e tal? Mentira. Já falou, ele tá no tal quarto, ele foi atrás de mim pra querer ir na festa. Aí o cara fez, aí chegou lá, eu falei, vou tomar um banho aqui, né, vai lá pra festa. Eu tomei um banho, levei ele. Tipo, e o cara foi, tipo, bastante sincero comigo, ele falou, mano... O dinheiro do ingresso é o dinheiro que eu recebo por mês. Tipo, foi bem sincero, eu não tenho condição e tal. Aí eu comprei, ele entrou comigo, curtiu comigo lá, ficou bêbado lá, ficou chato pra caralho. Ficou enchendo meu saco lá na festa. Falei, viado, tá vendo o show do Gustavo Lima, vai pra lá, vai beber. Vai curtir essa porra, bate no meu ouvido. Cara, e tipo... Ficou te agradecendo, obrigado, não sei isso. O quê, nossa. Mano, mó satisfação, você, mano. E toda hora falando a mesma coisa. Eu assim, te amo, vai, mano. Vai curtir essa porra aí. Eu te amo, mano, você é muito foda, o que você fez por mim ninguém fez, não sei o quê. E aí ela falou assim, porra, toda hora esse cara quer tirar foto. O que você falou aconteceu lá, caralho. Agradecendo. Ai, cara. Ô, mano, tira uma foto com você de novo. Deixa eu tirar uma foto com você de novo. Você, não, mano, você é foda. Aí eu vou dizer, ô, parça, na moral, vai curtir a porra do show, caralho. E o copo lá era desse jeito. Eu falei, velho, vai lá beber, vai ficar à vontade, meu irmão. Pega uma água pra mim lá, pelo amor de Deus. Era open? Mano, era open. Caralho, mano. Era open. Não acabava a bebida, mano. Meu Deus. Não acabava. E é só bebida boa. Não é. Tem bebida ruim. Não é, tem. Só meu bebida Deus, boa. Velho. Lugar bom, né, velho? E tipo assim, e lá na Bahia tava acontecendo esse negócio de enchente, né? Então as pessoas chegavam na festa com o barro na canela, pai. Sério, parça? O barro na canela. Pra chegar na festa era com o barro na canela. As pessoas chegavam, eu vi aquele Luiz Adriano do Palmeiras lá, com o barro na canela. Ele? Lá, Luiz Adriano com o barro na canela, e lá no banheiro, meteu o pé assim no bagulho da pia e lavando o pé.
Falei, se tá ruim pro atacante do Palmeiras... Ele ganha 1 milhão por mês, pensa pra eu. Não, lá é tratado como igual, filho. Não tem esse igual, tem isso não. Porque eu sou o Caio, porque ele é o não sei quem, porque ele é o Gabigol, não. Lá é todo mundo igual, filho. Não tem esse negócio, não. Quanto que era o pacote todos os dias dessa festa aí? Quem comprou antes? Quem comprou festa, antes? Pagou 5 mil reais em todas as festas. Tipo, do dia 27 ao dia 4 tinha festa. Até o dia 2, né? Até o dia 2. Caralho, mesmo assim, é muito dia. Tipo, e open, bebendo à vontade. Meu Deus, mano. Mas eu lembro, quando eu cheguei lá, tinha ingresso lá que era 6 mil reais pra entrar, pai. 6 mil. Caralho. Pra entrar, se, só pra entrar. E se tinha, porque alguém tava pagando. Entendeu? Você entendeu? E lá não tem esse bagulho, porque eu conheço não sei o quem, não. É, tem que pagar, se pagou, você entra. Se não pagou, pode ficar lá fora, filho. Não tem esse bagulho, não? Não. Pega o ouro pra dentro, não sei o quê. Eu conheço o Gabigol, eu conheço não sei quem. Não tem esse não, pago e entra. Não tem esse negócio de parceria, não, filho. Lá tem arroba, não. Tem arroba, não. Lá o bagulho era louco. E tinha vários jogadores lá, filho? Tinha vários jogadores, vários. Na sua pousada lá não tava ninguém? Na minha pousada não tava ninguém, jogador. Mas os caras pegou muita casa lá na cidade, né? Casa com piscina, casa na beira da praia. A pousada que eu peguei, a pousada era legal. E só o Brizola, foi pra lá o Brizola. Pra mesma pousada? Foi uma pousada distante da minha. Mas o Brizola chegou fortão, chegou de jato. Ó. Falei, você tá magnata, hein, pai, chegando de jato. Mas eu falei, você tá em qual pousada? Viado, ele mandou um vídeo da pousada que ele tava, não tinha nem ar-condicionado. Mentira. Por quê? A cidade não comportava, então a gente tinha que alugar o que tinha. Tem aquele disponível, tinha que ficar lá, porque você tá na cidade, você vai pra festa. Então ele chegou fortão de jato, chegou lá, ele ficou na pousada que não tinha nem ar-condicionado. Nossa. Tava ruim, pai. Falei, cara, eu tô suando igualzinho um porco aqui, pai. Puta que lá, pai. O único que falta, ele falou, o único que tá salvando aqui é o café da manhã. Era gostoso, já no seu já não tinha o café da manhã da hora. Não era legal, não tinha o café da manhã legal. Aí ele falou pra mim, aí no dia do Réveillon, ele falou que a mulher era doidinha, a mulher da pousada. Ela preparou toda a ceia pra pousada, aquela pousada pequenininha, preparou. Sim. A ceia e tal. E quando deu a hora de comer, ela brigou com o marido dela, ela foi e retirou todas as coisas e deixou o Brizola com fome. Ele falou, você comeu? Ele falou... A mulher falou assim, cancelou, reveio, tirou todas as comidas porque ela brigou com o marido dela. Mas que o povo tem a ver com o marido porque dela, caralho? Era doidinha. Não, lógico que era doidinha, pra ela preparar toda a ceia e despreparar. Tomou, velho, toda a comida do Brizola, ela com a fome do caralho. Passou fome ainda. Passou fome. Chegou de jato. Chegou de jato. Ficou sem ar-condicionado, suando igual um porco e ainda passou fome. Foda, hein, mano. Você vê como a vida é feita de altos e baixos, né, Vivi? Altos e baixos. É feita de altos e baixos. Quem vê, ele chegou fortão, de jato, pá, tal. E... Não imagina, né? Ele falou, cara, nunca mais eu piso aqui nessa Barra Grande, mano. Porque não comporta, não, né, que você falou. Não, eu queria beber um... Ah, eu quero um suco. Chega depois de 2 horas. E, ô, Fifiu, e por que os caras gostam de ir pro Rio? Você já foi muito pro Rio? Eu fui pouco pro Rio, hein, mano. É? Fui pouco pro Rio. Foi no máximo umas 5, 6 vezes. Foi bastante. Mas eu tenho vários amigos lá, o Maneirinho, meu parceiro, o Duduzinho. Duduzinho. Ele é resenha, né? A gente voa demais, Duduzinho. O PK Delas é meu amigo também. Sério? Meu parceiro. Ele é engraçado, hein, mano? Dou risada com os stories dele, velho. Meu parceiro também. O Monza. Porque o PK, eu conheço ele como Patrick. Ele era produtor do Maneirinho, tá ligado? Eu conheci ele assim, como produtor do Maneirinho. Eles são muito amigos, os dois. Aí ele era muito famoso na internet. Por ser doido, aí ele foi e virou DJ, entendeu? Mas eu conheci ele como Patrick, que ele era produtor do Maneirinho, porque o Maneirinho era da GR6. Eu tinha uma parceria com o Maneirinho, tá ligado? Hoje o Maneirinho tá seguindo a vida dele aí e tal, mas ele já foi da GR6. O PK, ele é o que hoje, filho? Ele é DJ, né? Ele é DJ, ele produz umas músicas, ele canta também. E eu... deu certo, né? A trampo dele. Posso me ignorar, perdão, mas eu não tô lembrando de uma música dele, mano. Não tô lembrando. Mas ele tem umas músicas aí tocando aí, tem, tal. Tem umas músicas tocando. É que eu não tô lembrado, mas eu acompanho ele mais. E o Maneirinho agora tá não, bem. Não, Maneirinho é estourado. Maneirinho é estourado, tem música com o Leno. É, tal. Não, Maneirinho é estourado. E, tipo, os cara gostam muito do Rio lá por causa do clima também, né, mano? É o clima? Calor, as mina, praia, não. Mulher. Ah, tá. As festas, tem festa boa lá? As festas. Tem umas festas boas. Você vai bastante pro Rio, você? Não, mano, eu fui lá pra lá uma vez. Não, quando eu era criança, meu pai era caminhoneiro. Eu ia bastante lá pro meu pai.
Mas na época de férias. Aí depois de grande, acho que fui lá uma vez ou duas vezes só. Não, foi umas três vezes, mas pro Rio, Rio mesmo, assim, eu queria ficar, tipo, sei lá na favela, lá, sei lá, pra ver o bagulho mesmo, entendeu? Ficar lá no dia a dia. Tipo assim, eu... Só que é maluco, sei lá, né? Não manjo, quando mano, eu fui não pro Rio, eu não tenho muito acesso à favela, tá ligado? Uh-huh. Tipo assim, eu tenho uns amigos, mas não tenho muito acesso à favela. Mas tinha um parceiro meu lá, que até é contratante, tipo, cara, vai ter um show aqui na favela, você quer encostar e tal. Era até show do Felipe Rett. Falei, sou, caralho! Sou fã do Felipe Rett. Falei, vambora. Manos, eu encostei na favela, pai. Tá porra. Bagulho doido, pai. Eu tô ligado, pai. Não, da favela pra cá, eu falei, mano, tá acontecendo o quê? Tá tendo guerra aqui, cara? Tá todo mundo armado, o que tá acontecendo? Bagulho louco. Mas é um respeito ali e tal, as pessoas... Né, chegou, ficou lá tranquilo, os caras respeitou, entendeu? Suave. Mas os caras, todo mundo armado, pegando. Os caras tudo são, tá ligado? Aham. Os caras, quer pegar o fuzil aí? Falei, pelo amor de Deus, fica pra lá. Não gosto dessas paradas. Tô tranquilo. Não, tô tranquilo. Meu bagulho é uma musiquinha. É, bagulho é tranquilo. Quero ver só o show do Felipe Rett, pai. Tá bom. Aí eu falei pro parceiro, quero ir no banheiro, mano. Onde que é o banheiro aqui? Aí o cara falou, não, o parceiro vai te levar. Aí o cara até me escoltou. Falei, cara, tá importante, hein, mano. Pá, vai me escoltando, pra ir no banheiro. Aí ele foi me escoltando, vai por aqui. Eu falei, mas cadê o banheiro? Eu falei, mano, mija aí. Eu falei, na rua, cara? Não, pode mijar. Eu falei, mas você tá doido, cara? As mulheres, não, pode mijar, tá tranquilo. As mulheres chegavam, baixavam, já mijavam. Não tinha banheiro não, mano. Mijei lá. Raiz! Raiz, no... Raiz, caralho! E escondidinho aqui, do tal. Do jeito que você veio ao mundo. Se mijar aqui em São Paulo... aqui. É, mas respeita a mulher, é, boqueta, boqueta. É, safado. Eu falei, não, pelo amor de Deus. Dead Jack. Escondidinho, é, Dead Jack. Dead já é escondidinho Jack, aqui, pá. Pô, aí comecei a tomar água e fiquei com vontade de mijar. Eu falei, não vou mijar mais não, vou mijar só lá no hotel. Cara, vou mijar aqui de novo. Vou lá de novo, vamos lá. Mas, tipo, sério, assim, os caras, mó disciplina lá, viu o show do Felipe Rett, até falei com o Rett lá e tal. Sério, mano. Cara foda, hein, mano. Show também falei com ele já, ele é gente boa, tirei uma foto com ele. Cara, sou muito fã dele. É, cara, o show dele é foda. É, da hora, né? Aí, até ele tá no projeto do DVD do Rariel, ele veio aqui no projeto do Rariel, aqui no Espaço das Américas, ele cantou junto, né? Mas saiu essa música já? Não, o DVD do Rariel vai ser agora dia 21 de janeiro. Ah, primeira, tá. Primeira faixa. Ah, tá, mas não... Ah, e aí vai sair... Boa pergunta agora que você veio. Como é que vai sair essas faixas do DVD do Rariel? Vai ser uma por semana? É, acho que é uma por semana. É uma daqui. A primeira é dia 21. Aí depois é. Toda semana vai sair as faixas. Tipo, dia 28, dia. Entendi. Aí vai depois. Aí a do Hatch, uma hora sai. Uma hora vai sair. Você não sabe a data. Não sei a data. Ficou boa a música? Você já ouviu com certeza, né? Ficou boa. É. Porque eu gosto da voz dele. Eu queria que ele cantasse mais, né? Mas ele cantou pouco na música, mas eu gostei da música. Sim, sim. Eu gostei da música do Rariel, mas com a Luana Prado lá. Luana Prado? É, Luana Prado, isso aí. Ela é monstra. Você é louco. Mano, a música foda. Depois eu vou te mandar a música. É. Música foda. Ela é sertanejeira? Sertanejeira? Sertanejo? É, sertanejo. Essa aí é sucesso. Essa música, quando sair, você vai lembrar. Caralho, o cara falou que essa música é foda. Sério? E o Raridade desse DVD aí? Que essa passagem de foguetão do DVD dele? A 2? Acredito que final de ano eu vou estar de golfão. Não, esse projeto é do Dom Juan. É do Dom Juan, isso mesmo. Já saiu todas esses aí, né? Já saiu todas. Esse DVD eu fui também, foi lá em caralho, ali no interior. É. Pertinho aqui. É, Represa? Represa ali perto de Atibaia, ali com o nome. Garatá. Garatá. Foi numa mansão lá, foi um negócio top. Foi um projeto que o Rodrigo fez lá. Do Dom Juan, ficou foda também. O Dom Juan top, é foda, hein? Também, ficou foda. Ficou top, hein, mano? Cê é louco, tem um amigo meu. Foi o Dom Juan, né? Essa música era pra ser o Dom Juan, o Rian, o Rariel e o Kevin na música, né? Aconteceu essa parada do Kevin, né? E foi só os três, né? Sim, sim. Ô Fifiu, mano, o que eu ia perguntar? Ah, ia perguntar agora, você falou do Kevin. Mano, assim que ele faleceu, mano, ele já não tava mais na GR, né? Então, esse show dele aí foi o primeiro show fora da empresa, né? Foi o primeiro show fora da GR? Primeiro show. Porque ele brigou... Uma briga, né? Uma desavença. Porque ele não tava mais satisfeito. Sim, saiu fora. Mesma coisa, se tem seu funcionário aqui não tá mais satisfeito pra trabalhar tchau, com você... Obrigado.
não tá satisfeito e tipo, vai sair da GR6. Vai ser feliz, né, mano? Tem, primeiro pagar a multa. Pagou a multa, você vai embora, né, pai? Vai pra onde quiser. Pagou a multa. Hoje jogo de futebol. Você quer ir, tá no Palmeiras, quer ir pro Corinthians, pagar a multa, mete marcha. Uhum. Aí ele resolveu lá com o Rodrigo lá. E saiu, aí veio a pandemia, depois como abri de novo as portas de novo, aí um parceiro, até parceiro nosso mesmo, que é o Gui Boizão, que tem a Palácio lá na Zona, sim, sim, Zona Leste. Parceiro nosso. Gente boa. Ele fez um evento no Rio e levou o show do Kevin pra lá, tá ligado? Aí contratou o show do Kevin, foi o primeiro show dele fora da empresa. Aí ele foi fazer um show lá, mas numa casa do Gui? O Gui alugou um espaço. Ah, tá. E fez o evento lá. Entendi. Casa lotada do Kevin. Show lotado, show foda, porque o Kevin era foda. Uhum. Fazendo show, né, mano? Não dá, ele era foda. Aí, nesse dia eu tava no, nesse dia que o Kevin faleceu, eu tava lá na Zona Leste, lá no Bangalô. Uma balada que tem lá, chama Bangalô, já ouviu falar já? Já ouvi falar. Eu tava lá com um parceiro meu, o Rafael, o bebê. Uhum. Eu tava lá de boa, no camarotinho tranquilo. Aí eu, tipo assim, é foda, né? Ele fez o primeiro show fora da empresa. O Gui Boizão, quando você seria a primeira pessoa que ligou, foi pra mim. E aí, Caio? Mano, o Kevin fez uma doideira aqui. Parece que ele caiu do prédio. Tô numa vila no hospital. Poxa, tá doido, viado? Ele que caiu do prédio, tá doido, é? Eu falei, vai me avisando aí, mano. Mas na hora você falou, tá suave. Porque ele era meio doidinho, ele gostava dessa doideira, né? Aham, mas você pensou assim, tá suave, não deve ter sido um bagulho surreal. Ele não fez nada, né? Ele é louco. Aham. Né? Mas ele era louco mesmo, né? Não é louco, mas ele é louco. Aí ele catou e foi pro hospital, ó. E o Brizola tava no Rio esse dia. Eu falei, Brizola, ficou sabendo esse bagulho aí do Kevin aí? Vai lá no hospital lá, mano, tô indo pra lá. O Brizola tava com a mulher dele e foi pra lá. Aí o Brizola foi pra lá e tal. Aí o Guizão, mano, cheguei aqui no hospital, mano. O médico falou que o bagulho é grave, mano. Eu falei, mano, não acredito, mano. Eu já catei e liguei no Gugu, que o Gugu era empresário dele. Que é empresário do IG, empresário do PH. Já liguei pro Gugu, ei, Gugu, tô, tá sabendo? Tá? Ah, tô conversando aqui já. Eu tô tentando arrumar um helicóptero pra trazer ele aqui pra São Paulo, pro melhor hospital, não sei o quê. Negócio já, nossa. Eu falei, mano, que bagulho louco. Eu falei. Tipo assim, a Dorlan nem sabia do bagulho que tava acontecendo, mano. O bagulho tava acontecendo, ela nem sabia, ela tava dormindo. E o bagulho como? O bagulho... A milhão já, milhão. Milhão. E eu falei, caralho, mano. Eu falei, ô, Gabozão, vai me falando. E ele não parava de me ligar. Eu na balada falei, ô, parceiro, falei pro parceiro, pro Rafael, o bebê. Eu falei, mano, eu tô indo embora porque os caras não param de me ligar. Aconteceu um bagulho com o Kevin lá, mano, eu quero saber o que tá acontecendo. Aí eu liguei pro Gugu, eu falei, Gugu, tá onde? Falei, mano, tô aqui no Lounge do Poderoso. O Rodrigo tem um lounge, né? Chama Lounge do Poderoso. Lounge do Poderoso. Tá fechado esse lounge? Não, tá aberto. Depois você fala do lounge. Lounge do Poderoso, lá na Zona Norte, só encostar. Aí eu falei, Gugu, tá onde? Tô aqui no lounge. Tava ele e o Rian lá no lounge. Aí eu falei, eu tô encostando, tô saindo aqui da... Tô a pé, tô acelerando. Aí eu catei, fui pra lá e tal, aí o Gabozão foi falando comigo. Falei, cara, mano, o bagulho que tá sério aqui. E, mano, o médico falou que, mano, bagulho tem que fazer. Não tem o que fazer. Eu falei, caralho, mano, não acredito, mano. E tá ligando aquele gelo na barriga assim e tal, tipo... Sei, nego, sei, já passei. Aí eu catei, cheguei no lounge, eu falei, Gugu, caralho, que bagulho foda. Não, cara, eu tô vendo aqui o meu helicóptero, vai trazer o moleque pra cá, pode ser o preço que for. Falou desse jeito pra mim, eu lembro como fosse hoje. Vou trazer o moleque. E o moleque não era do escritório mais. Aham. Uhum. Já não tinha... Entre aspas, não tinha obrigação nenhuma. De nada. Nem nós, nem o Rodrigo, nem ninguém. E os caras eram tudo o Rodrigo me ligando. Os caras tudo me ligando. Mano, que bagulho louco. Eu não tinha um carinho pelo moleque. Lógico, é amigo, né, Fifi? Amigo, acima, entendeu? De tudo é amigo, então... Independente de trabalho, o moleque é amigo. Então, mano, bora fazer tudo pelo moleque. Aí eu falei, mano, não acredito, mano, que aconteceu isso com ele e tal. Aí o Gibson me ligou, cara, mano, o bagulho tá crítico aqui. Aí o Rian me ligou, aí o Rian tava lá no lounge, aí o Rian falou, mano... Aí eu falei desse jeito, eu falei, ô Rian... Antes de vir a notícia mesmo, eu falei, mano... O Kevin morreu. Antes de vir a notícia, não tinha notícia ainda. Eu falei, do jeito que o Gabozão falou pra mim aqui, o Kevin morreu, mano. Aí o
o Rian já começou a chorar. Aí o... não tinha chegado a notícia ainda. Aí o Rian falou assim, vamos lá pra casa, que o Rian mora perto do lounge, morava. Hoje ele mora lá em Arujá. Aí eu falei, vamos lá pra casa do Rian. Aí quando ele desceu, nós tava lá em parte de cima, quando ele desceu, entramos nos carros. Aí o Gugu começou a chorar. Não, não acredito, não sei o quê. Não, fez ele com o moleque. Falei, que foi, Gugu? Você tá louco? Chegou a notícia aqui, o Kevin morreu. Falei, não, não acredito. Aí a gente entrou nos carros, foi tudo pra casa do, do Rian. Aí ficamos lá a madrugada toda, sem entender nada, mano. Isso aí é mentira, não tá acontecendo isso. Porque o moleque tava na melhor fase da vida dele, mano. Tava mesmo, hein? Forte, tava bonito, tava trabalhando, tava querendo... Tava, parça. Tava do jeito que essas ele queria estar, né, essas parça? Músicas, tudo que estourou, foi ele que fez, escreveu, foi tudo ele que produziu. Caralho, parça. Ele tava na casa dele focado na pandemia, ele tava escrevendo tudo e produzindo tudo lá, tava aprendendo tudo. Essas músicas, tudo que estourou, ele fez antes, ele fez tudo antes, essa música tá saindo agora, ele fez tudo antes. Então tem muita música pra sair ainda. Tem, né? Na pandemia, porque foi quase 2 anos de pandemia, ele fez muita música. Então o moleque era gênio na caneta, mano. Eu falei, mano, não tá acontecendo esse bagulho, não existe, mano. Tipo, mano, eu, Rodrigo, Vitor, Gugu. Eu gosto muito da mãe dele, né, mano? Mano, ficou muito triste. Até hoje eu sou muito sentido. Eu lembro que não. Dá pra acreditar até hoje. Quando lança uma música dele, você fala, não é possível. Eu lembro que até hoje. Eu lembro que eu fiquei uns 5 dias sem dormir, pai. Que foi um bagulho que, tipo. Meus filhos muito gostavam dele, entendeu? Eu já fui no aniversário dos meus filhos, ele. De 2 anos, 3 anos, 5 anos. Então ele era muito próximo meu, assim. Futebol dele de final do ano, que eu gosto de fazer um futebol pra arrecadar alimento. Com meus amigos que jogam no final do ano, agora eu fiz um jogo com o Luan de São Paulo. Ele fez aqui, né, em Osasco. É pertinho, do lado daqui. Que lá na Vila Isabel ali, que é. Do lado. Fiz lá um futebol. Tipo, eu chamava o Kevin. Eu fiz um futebol agora final de ano, Kevin. Amigo de Kevin, com os amigos de Ariel, eu joguei pro amigo do Kevin. Lotou lá também, aqui em Guapira, pra arrecadar alimento, entendeu? O Ariel que puxou o bonde. Então, nessa parada de futebol, que o Kevin gostava muito, assim, sempre tava junto, tá ligado? Eu lembro quando tinha o futebol da GR6 toda terça-feira. Futebol da ainda GR6, tem esse fute? Toda terça, quiser encostar pra jogar. Vamos, vou colar. Nós tenta, faz tempo que eu não jogo. Aí o Kevin colava, aí colava o Ariel e tal. E o Kevin um dia encostou no futebol, falou, ó, que o Neymar me mandou, uma chuteira da Puma. Entendeu? Tipo, o Neymar mandou a chuteira da Puma pra ele. Ele tinha uma tatuagem tipo do assim, Neymar, né? Tinha, mas tipo assim, o moleque era muito louco. O Neymar deu a chuteira pra ele. Ele foi embora e deixou a chuteira no vestiário. Louco! Aí ele me ligou, Caio, vê se minha chuteira tá no vestiário lá do que o Neymar me deu. Eu falei, viado, o Neymar te deu a chuteira, você tá nem ligando, nem cagando pra chuteira. Você tinha que levar a chuteira aqui em cima, que era um cordão, velho. Você é louco, ué. Eu falei, eu liguei lá pro cara lá do que arruma, que limpa, que lava nossas roupas pra jogar, que não leva só a chuteira, tem uniforme. Ele guardou lá a chuteira lá. Chega no outro dia, na terça-feira, ele vai estar a chuteira lá. O cara é louco, deixou a chuteira do Neymar lá. Louco. Ele era meio, ele tipo assim, ele era... Ele era muito... Não ligava pra nada, mano. Ele era, tipo assim, desapegado. Já sabia que tava de passagem, quando aconteceu, né, essa parada dele, que ele faleceu lá, eu sou um cara muito próximo dele, mas eu não sei o que aconteceu lá. Uhum. No dia. Não posso nem falar, porque ele não tava lá. Mas eu não sabia como o Kevin era. O jeito dele. Entendeu? Então não foi, tipo, na minha percepção, eu não tava lá, não sei o que aconteceu. Ninguém empurrou o moleque. Eu tô entendendo o que você tá falando. Entendeu? Mano. Ele era muito louco mesmo. Entendi, ele é assim, eu entendi o que você tá falando. Era uma pessoa que, tipo assim, parça, todo mundo. Ele era doido, então assim, ele era gente, louco. Toma cuidado com ele. Se você vê que o moleque tá se pendurando, já falou, sai daí, ô seu nóia, que aí. Entendeu? Entendeu? Já conheço ele, ô Kevin, sai daí. Não, faz favor que você não é brincadeira. Sai daí, não é brincadeira, brincadeira. Entendeu? Então eu não sei o que aconteceu lá. Foi isso que eu falei pra minha mãe na hora. Eu falei, mãe, eu não sei nem o que aconteceu. Mas, mano, se eu vejo qualquer amigo meu que já é meio doidinho, eu tenho um amigo meu que é japonês maluco. Do mesmo jeito, bebe ainda, fica transtornado, mas e faz a mesma coisa que faz. Então, tipo assim, se largar com qualquer pessoa, é capaz de acontecer o que aconteceu, mano. Porque o cara, às vezes, bebe e fica maluco, você fala, não, não, já. Entendeu? Não é assim não, meu amigão. Eu tenho muitos amigos também, mas assim, o Brizola, assim, o Brizola é a mesma coisa. Né? O Brizola tá aqui conversando, mas ele começou a beber, ele já vira outra coisa. Já é machão, já é fortão, já é super-homem, quer fazer o que quiser, entendeu? Uhum. Então ele já conhece, ô, viado, sai daí.
Tipo assim, uhum. Tinha que ter um. Tem amigo, né? Só tá legal. Bora. Tá firmeza. Nem, mesma coisa, só mulher. Uhum. Não é só tá legal. Tem que chamar a atenção. Tem hora que você fala, passa o limite. Você tá suave, e aí? Moleca aí, caralho. Entendeu? Tipo assim, você tá. Pô, você foi mal educado com a pessoa, respeita a pessoa. Ou você foi mal educado comigo, tem que respeitar. E tem hora que não perde até o limite com as suas mulheres. Perde. Não perde? Perde, com qualquer pessoa, mano. Entendeu? Então, tipo assim, tem que ter uma pessoa. A pessoa que gosta de você, ela vai falar a verdade, mano. Não tá certo aí, porra. Uh-huh. Então, com o Kevin lá, não tinha essa pessoa lá com ele. Uh-huh. Porra, viado, sai daí. Vem pra cá, para de beber. Uh-huh. Para de usar essas paradas. Entendeu? E tipo assim, eu conheço ele muito bem, mas... Eu não ia estar toda hora com ele, porque eu sou um cara que eu não sou muito de beber, não sou muito de usar essas paradas. Você não ia estar na revoada, né? Então eu não ia estar na revoada com ele. Eu tô com ele na hora do futebol, da resenha, uh-huh. do pagode, entendeu? Vamos uh-huh. tomar uma geladinha ali da hora, mas eu vou pra casa. Não vou virar a noite, vou ficar doido. Esquece. Os amigos dele mesmo mais próximos, mas claro que era da Norte, da Vila Maria, da Vila Ed. Nem tava ali, lá, né? Nem tava lá, que era o Alê, que era os moleques que jogam a bola, tá ligado? Tipo... Uh-huh. Nem tava com ele lá, ele tava com outras pessoas. Uhum. Então eu nem posso julgar as pessoas que tava lá. Só Deus. Entendeu? Porque só Deus pode Deus julgar, sabe todas né? as coisas, meu irmão. Só Deus. Mas eu tive a mesma impressão que às vezes só faltou... Né, mano, ninguém... As coisas não acontecem, é a permissão tipo assim, é muita coisa acontece quando Deus quer também, né? Só acontece com a permissão dele, Deus, eu acredito é. Assim. Né, eu assim, tipo... Se ele foi se pro vai céu... Aplicar, foi pro céu mesmo, porque Deus falou, ah, mano, é só hora agora, ninguém vai querer uma coisa que não acontece. Deus sabe todas as coisas, né, mano? Mas sim, ele é um moleque que até hoje tá no meu coração, vai estar sempre no meu coração, eu gosto muito dele, eu gosto da família dele, eu gosto dos irmãos dele, respeito a mãe dele, gosto pra caralho e sim. sempre... Ô, Fifio, mano, sou muito fã do Kevin, todo mundo que tá aqui é. Tipo assim, uma dúvida, acho que até das pessoas que tá em casa. Aí agora ele tá lançando essas músicas. Aí essas músicas, tipo, rende alguma coisa pra alguém. Pra onde que vai esse dinheiro, pô, esses bagulho? O que que tá acontecendo? Mano, porque não... aí o pessoal fala, pô, a Val não tem nenhuma casa. Então, tipo, eu não entendo. Eu, como fã, não entendo, entendeu? Tipo, eu não posso falar... É, o que é, você... Eu não às sou vezes, muito... às vezes é achismo, mas você nem tá... Eu não posso nem muito falar disso de pra onde tá indo o dinheiro, pra onde... Eu acho que a mãe dele comprou uma casa agora. Não posso ter muita... Mas eu acho que a mãe dele já comprou uma casa. Porque a mãe dele tem uns artistas, entendeu? Tem uma produtorinha, a mãe dele... A mãe dele também é correria. Ah, dele, sim, entendeu? Sim. Mas eu não sei pra onde tá o dinheiro, porque ele tem filha, né? Você tá indo pra mãe, tá indo pra filha, nem sei pra onde tá esse dinheiro. Ah, tá. Alguém deve estar recebendo. Alguém tá recebendo. Mas esse dinheiro, por exemplo, tudo que tá com o MC Kevin ainda gera dinheiro. O artista, porque ele gera tá vivo. Pra, pro resto da vida, o artista Kevin tá vivo. É eterno. A voz dele vai estar lá. A voz dele vai estar lá. Vai estar lá? Tá rendendo alguma coisa. Alguém deve estar recebendo, mas não sei pra quem tá indo esse direito, entendeu? Entendi. A GR não tem nada a ver mais com isso. Não, não tem nada Quando a ver. Quando encerrou e já era. Encerrou. Acabou o contrato, tirou o contrato. Ele já tinha a produtora dele, que era... Que Revolução. Revolução, que ele tinha montado lá com os artistas dele, então... Essas coisas eu não posso nem muito falar, que é coisa de... Porque vai ser um achismo, né, da sua parte. É, eu vou achar, não sei. E aí vai falar, aí vai falar, ah, você falou lá, não, porra, não sei, caralho, né? Entendeu? Sim, dá. Mas alguém deve estar recebendo, né? Sim. Porque a música gera dinheiro. Sim. Ô, Fifio, deixa eu fazer uma outra pergunta. Mano, pra algum moleque que tá aí de fora, que tá assistindo a live, tem muita gente que assiste, muita gente que vai ver depois também, como é que faz pro cara, tipo... Chamar a atenção da GR6 e falar, estoura um hit, tá? Mas pro cara entrar lá, o cara tem que ter voz, ele tem que saber rimar, ele tem quem que ele procura, leva um currículo. O que que o moleque faz, mano? Um moleque de quebrada aí que às vezes, puta, eu queria ter uma oportunidade no funk, eu queria ir pra GR, porque você tá lá dentro, você é melhor do que ninguém vai falar. O que que o moleque tem que fazer, mano? O moleque tem que ir lá, tem que postar, tem que ter uma rede social já, pá, como é que é? Então, hoje... É difícil filtrar, né? Já é difícil filtrar. Mas é muito... tem coisa que dinheiro... Não é pra você ter dinheiro, é ter conhecimento. Porra, Caio, eu tenho um MC aqui, porra, queria levar na GR6, aí o que você acha? É mais isso, entendeu? Ou nós ia ou ver uma rede social do moleque legal que tá tocando, ir atrás. É muito mais isso. Mas nós sempre faz, tipo, uma parada de novos talentos, tá ligado? Tipo, né? Faz umas paradas assim. O Rodrigo gosta de fazer, o Gugu gosta de fazer, entendeu?
procurar novos talentos. Quem fica mais nessas paradas é o Vitor Hugo, o Rodrigo e o Gugu. Eu não... Essas paradas eu não entendo, mas é muito conhecimento. Porra, igualzinho o dançarino ali, ó. Quero levar o moleque lá pra participar lá, pra fazer o que, que, ele, que você acha? Dançar com o Dion Alves, fazer um bagulho TikTok, vamos lá, o que você acha? É mais isso, é mais contato, né? Não é contato. Dinheiro, é contato. Contato. Entendeu? Ô, Fifio, uma outra pergunta agora. Eu vejo, não sei hoje, mano, eu tô meio por fora, mas eu vejo que antigamente tinha muita parceria GR6 e Condzilla. Tinha, não tinha? Tipo, o artista gravava o clipe, o artista GR6 gravava o clipe e subia no Condzilla. Tinha isso, não tinha? Tinha. Hoje não tem mais? Hoje nós só grava clipe na GR6 mesmo. Só GR6, só sobe na GR6. GR6. Quantos milhões vocês estão lá? Bastante já, né? Bastante. Escrito. Hoje nem sei. Você lembra? Vamos puxar aqui. Deixa eu ver aqui. Na capivara. Mano, tem bastante, né? Tem bastante. Já tem uns milhão, mano. Tem uns milhão. Eu fiquei curioso agora. Calma aí. GR6. Mano, 36 milhão, parça. Porra. Você chegou lá com zero inscritos? Zero inscritos. Nem tinha canal, né? Como é que é, parça? Você tá ali. Você conquistou 36, pai. Tá junto. 36 milhão. O bagulho é louco. Você sabe que, né, parça? Se você pesquisar aí, YouTube mundial, é poucos canal... Que tem mais de, sei lá, 20 milhões, pai. É poucos canal. Poucos. Muito poucos. Isso aí é batalhado, hein, pai. É, né? E de, um dia você vai chegar assim, pai. 36 milhões, hein? Já pensou? Vai estar com a pipoca, vai estar com o dinheiro. Mano, eu vou, mano, se eu chegar com 50, com 30, com 20 milhões, mano, você é louco. Vai estar com a pipoca, 36 milhões no canal, hein? Tá valendo bastante. Vale, hein, mano. E você tem vontade de abrir uma produtora, você? Ou não? Você já tá sempre ali na GR? Mano, tô aqui com os caras. Não, eu tipo... Tô no meu lugar. Eu gosto de ir lá, mas vai ter uma hora que eu vou ter que procurar um caminho, né, mano? Meter um louco, né? Vai ter uma hora que vai enjoar e você vai falar, mano, vai ter um louco. É, tem hora que eu vou ter que seguir meu caminho, né, mano? Igualzinho o Rodrigo. O Rodrigo já tem um caminho dele, é meu amigo, mas tem uma hora que eu vou ter que procurar, Rodrigo. Foi bom enquanto... agora. Mas vai pra frente lá, eu não penso nisso. Vai pra frente, né? Ninguém sabe de dia amanhã. Você é novo, né? Não quero montar uma produtora, não penso nisso, mas... Focar numa parada de show, né? Que eu gosto, né? Uma parada assim, entendeu? Sim, sim, sim. Mas nunca, não penso, não sei. Você é novo, né, Fefil? Eu tenho 22. 22? Eu tenho 18. Não, eu tenho 35, cara. Eu tenho quanto, você acha? Ah, tá com uns 26. 26, caralho, na mosca, mano. 26? Tá, 26, na mosca. Caralho. Na mosca, mano, bem na mosca mesmo. Suave. Tá mentindo, não? Hã? Tá mentindo, não? Não, 26 mesmo, pô. 26, você acertou na mosca. Mas tá novo ainda, pô. Tá, ainda tem lenha pra gastar pra caramba. Tem lenha pra caralho. Tem bastante artista pra produzir, tem. Bastante show pra vender. Né? Ô, Fifi, deixa eu perguntar uma coisa. É, você ganha porcentagem em cima do show que você vende? Ganha. Ganha uma porcentagem, né? Tem que ganhar, né? Pra dar um incentivo, né? Tem que ganhar. É. Não ganha mal, não. Não? Deixa eu ver o que a rapaziada tá perguntando aqui. Ah, antes de mais nada, queria agradecer... Internet, mas é pra fumar. Tá mais ou menos esse narga aí, mas dá pra fumar, tá fumável. Tá fumável não, mas dá, saindo um gostinho, uma fumaça, tá bom. Rapaziada, queria agradecer a Internet Mais, que é fechadão com a gente. Inclusive, mano, tamo precisando fazer um projetinho com a Mais, né, mano? Vamos dar uma atualizada, vamos seguir a Mais, Mais Telecom com Y, o Instagram deles lá, Mais Telecom. Eles atendem toda a região aqui da Zona Oeste. Tabuão. Mano, eles são mais focados na região da Zona Oeste, porém eles estão expandindo para toda a Grande São Paulo. Então, você aí quer uma internet boa, internet de qualidade, procura aí a Mais, que você não vai se arrepender. A gente aqui tem, o que, Cris? 400 mega? 500 mega? 500. Parça, 500 mega. Faz tempo que a gente não tem problema com internet, né, mano? Não. E assim, quando a gente tem que... Às vezes acontece, tá ligado? A gente tem um probleminha com a internet. Mano, os caras vêm muito rápido, tá ligado? Como é que chama? Não é pós-venda. Mas o suporte que os caras dão é um suporte muito top, mano. Então, eu mesmo recomendo pra caramba. Ô, Fifi, os caras perguntou se você conhece o MC Pedrinho. Lógico. É? Aliás, lógico que você conhece. Ele chegou lá com 9 anos. Quantos anos ele tem hoje? Você não vinha ainda, né? Já tá com 18, 19 anos. Caralho, o moleque já tá uns anos estourado. O moleque ainda tem 18 anos, parça. O moleque é fenômeno. É, né? Ele já veio aqui, já gravou uns clipes aqui com a gente. Já? Eu não tô. Deixa eu ver se tem a assinatura dele aí na parede. Fenômeno, né, Fifio? Dos moleques lá.
dos moleques lá da produtora hoje, quem que você mais tá colado, assim, tem mais afinidade lá da GR? Tem alguém que você tá mais junto, assim? Você cola mais junto e tal hoje em dia? Mais junto que eu faço mais uma... Sai pra jantar, esse negócio é o... É o Brizola, né? Ah, então de Miliano mesmo. Miliano. Ele joga bola lá com vocês de terça? Não? Joga Léo Hariel, joga o Davi, Rodrigo. Quem que é ruim? Quem que é perna de pau? Que você fala assim, nossa, esse é ruim, hein? Tem que cantar mesmo, hein? Que é, eu acho que é ruim, é o MC Gonzaga. ele acha que é o Neymar, mas é ruim demais. E quem que é bom? Pra você mim... fala assim, ó, nossa, moleque. O moleque é bom, né? Você canta, mas... O Hariel? Joga demais. Sério? Joga demais. É bom na música e bom e de ele gosta de jogar no time, hein? Porque ele sabe que o pai aqui só dá pra ele fazer o gol. É o quê? Você curte mais jogar o quê? Eu jogo na frente, mas quando tá jogando com ele, que ele gosta de ser atacante, o G15 também joga pra caralho também. Sério? Gordinho daquele jeitinho? Não, ele emagreceu. É, tá emagrecido? Tá magrinho. O G15 é centroavante e o Hariel também joga na frente. Eu jogo no meio, dou bola pros caras. Mas o Davi também joga bem. É. O Davi é esquerdinha. É, canhotinho, normalmente sabe jogar, pô. O Dom Juan, tem cara de que não sabe jogar. O Dom Juan nem sabe jogar bola. Nem sabe jogar bola? Só nem vai, tenta. Só vai pra ficar no churrasco. O Gabi tem cara de que não sabe jogar bola. O Gabi é perna de pau. O Kevin tem cara de quem sabia. O Kevin jogava muito. Jogava muito? Muito. Livinho, já vi uns lances do Livinho. Livinho jogava muito também, mas o Livinho é muito fominha. É fominha? Pra caramba, já jogou muito no meu time, muito fominha. Muito fominha? Aí joga pra caralho também. E o Rodrigo? Rodrigo é lateral. Lateral. Da que tamanho, cara? É zagueiro, porra. Ele emagreceu, pô, tá magrinho. Mas ele é altão, porra. Mas ele é pesado do mesmo jeito. Ele é grandão, largo. Ele é largo, porra. Mas ele é lateralzinho. Tipo, quando ele jogava, quando ele tava bem gordinho, ele não desenrolava. Mas agora ele emagreceu e tá correndo pra caralho, mano. Sério? Ele jogou um jogo no final do ano aqui, jogando no meu time, contra o time do Luan, de São Paulo. Viado, ele jogou demais, mano. Demais, mano, eu desacreditei. Sério? Jogou demais, mano, ele jogou os dois tempos. Caralho. Jogou demais, mano, tocando a bola, participando, cruzando na área. Caralho. Chamando, eu, toca a bola pra mim, mano. Mano, eu cheguei em casa e falei, mano, o que que aconteceu, mano, com você? Você jogou demais, ele jogou muito mesmo. Até falei pro Vitor, caralho, mano, o Rodrigo foi foda, mano. Mano, jogou demais mesmo, desacreditei, porque ele não jogava. Ele tinha muita dor nas costas, dor no joelho, porque ele tava muito gordo, então ele falou... Ele jogava 5 minutos e parava. Mas lá ele jogou demais, mano. Mas os 5 minutos que ele jogava, dava pra ver que ele sabia jogar? Ele tem a noção, sabe tocar na bola, sabe participar, marcar. Isso aí, tipo, mas ele jogou muito mesmo, mano. Entendi. Não é querendo puxar só que ele é meu patrão, não. Não, mano. Porra, você ia zoar ele se fosse pra zoar. Nós foi pra zoar, zoar. É. Oh, mas deixa eu falar. Igual você jogou contra os caras de São Paulo. Os caras apelam, levam jogadores e tal? Não, eu também levei uns jogadores. É? Lógico. Foi quanto esse jogo final? Foi. O time do Long ganhou, desgraçado. Ai, de 3-2. Ah, mas foi um jogão. 3-2 o jogo. Eu fiz um jogo. Tive que aguentar os caras, né, me zoando. Mas. Os caras levam os jogadores, né, mano? Eu fiz um jogo, meus amigos contra os amigos do MCGP. Meu time ganhou, acho que de quanto? O GP jogou pro Luan, pô. 8-5. O GP jogou pro Luan, fez um gol de pênalti. Sério? O Gordinho joga. Parça, o Gordinho jogou os dois tempos, caralho. Eu joguei 15 minutos. Ele desenrola o GP é parceiro. Ele jogou os dois tempos, Gordinho, mano. Ele desenrola. Não foi, Cris? Até o final, e bravo, e queria ganhar, e reclamando, e xingando. Ele é assim, não é? Ele desenrola, que não quer perder. Ele sabe jogar, ele só tá gordinho, né, mano? É. Falei pra ele, velho, faz uma dietinha e tal, pra você jogar uma bola com nós. E ele nem quer. Ele nem quer. Quer saber como é? Cachaça. Mas ele é resenha, Da hora, resenha. Ô, Fifi, você quer mandar um beijo pra alguém, um abraço pra alguém, alguma coisa? Quer falar alguma coisa que você não falou, divulgar alguma parada? Quero agradecer aí a você aí que me convidou. Satisfação, tamo junto mesmo. Prazer conhecer, mano. Prazer conhecer pessoalmente aqui agora. Uma história legal que eu acompanhei aí. Pô, legal. Tá na luta aí. Tamo junto. Tamo na luta, nós dois. Tá na luta e você vai ser o primeiro podcast, hein? É? Vai ganhar de todos aí. Será? Esqueça tudo, bebê. Será, bebê? Vai, vambora. Vamos que vamos, vambora. Agradecer a rapaziada que tá acompanhando nós aí. GR6, que é minha firma, né? Que é de coração. Os brabos. Agradecer minha família, minha namorada que tá aqui, minha mulher agora, Regiane. Que o pai tá amando, o pai tá apaixonado. Esquece. O pai tá apaixonado. Vai pra Dubai. É. Vai pra Dubai, vai ser feliz. E meus filhos,
que eu amo, minha família, minha mãe, meu pai, meu irmão. É isso. E tamo junto. Tamo junto, vamos marcar um parte 2, eu gostei do bate-papo. Vambora, vamos você. Marcar um futebol no final de ano, meu time contra o seu time. Ah, você não vai aguentar com o meu time. Ah, que é. Ah. Vai fazer aqui no Tabuão, hein? Vamos, pode fazer aqui no Tabuão. Fazer aqui no Tabuão. Aqui no nosso gramado aqui. Vou fazer aqui no Tabuão, chamar a galera geral daqui. Pode fazer. Vou vir trazer com o meu golzinho no dia. Pode trazer o time que você quiser, que o meu time é os moleque da quebrada e nós vai ganhar o bagulho. Vai fazer o uniforme lá na Uniex. Cada Uniex. Porra, é parceiro seu? É um parceiro, vai fazer um uniforme lá, né? Vai ganhar o uniforme, tô botando aqui, ó. Uniex. Aí, ó, Uniex. Vai mandar um uniforme pra mim, pro meu parceiro aqui. Vamos aí, vamos lá, ó. Uniforme lá pro Donas, pro Graupão, tudo nosso. Vambora, vai ser... Aonde fica a Uniex, filho? Mano, eu acho que a sede dos caras é em Guarulhos. Guarulhos, né? Na Zona Leste. Fábrica dos caras são ali. Muito forte, hein, mano? Muito forte. Muito forte. Os caras é parceiro nosso. Muito forte. Entendeu? Mandar um abraço pros meus parceiros lá da GR6, o Vitor Hugo, Rodrigo, Menezes, meu parceiro Éder, o Hat, galera da venda. Quiser contratar os artistas, é só ligar na GR6. Opa! Os melhores artistas. Passa o um número aí pra quem quiser ligar lá. 2201... Sem perreco, só pra trampo. Sem perreco, só pra ligar e contratar. 2201-3648. Quiser ligar pro meu número é 011-98381-5407. Ligar pra contratar. Show de verdade é com a GR6. Rapaziada, se começar conversa a pedir salve, os bagulho nem vai responder, é, mano. A verdade é essa, que o bagulho é trampo. Os caras recebem mais de 3 mil mensagens por dia pra contratar o bagulho. Então, se tu ficar chamando lá, ô, manda um salve, pede um salve aí pra o MC tal, não vai chegar o salve. Não vai, vou quer, te mostrar. Tu quer o salve do cara, manda o direct lá, direto pro cara. Ô, me mande um salve lá e aí reze pro cara ver, porque... Mano, os caras é focado em trampar, vender um show. Vou te mostrar uma parada aqui, ó. Quanto tem bloqueado aí no WhatsApp? Eita porra, eu nunca vi tanta gente. Tem, ó, tem 20.100 pessoas bloqueadas, mano. 20 mil pessoas bloqueadas. Parça, 20.100. Tem 1.600 pessoas pra responder. 1.600, ó. De hoje que você não viu ainda. De azul, ó. Meu Deus, mano. Fifio, por isso que eu prefiro falar com artista. Você já é meio que artista, pelo Instagram, né? Que tu já me segue lá, eu já sigo, tu vai ver, eu vou ver, e já era, mano. Porque, olha isso aí, tem como falar com esse cara não, velho. Só se for pra contratar. Só pra contratar. Pra contratar, ele vai dar atenção. Não vai dar atenção, os artistas vão fazer um show foda na sua casa, vai encher sua casa. É isso. Entendeu? E vambora. Vambora. Então é isso, rapaziada. Sigam lá. Caio Mendes, GR6. Tudo junto, Caio com K. Segue lá no nosso Instagram também. Donas, tem o Donas, né? Que é o perfil oficial que eu tinha. Mano, você acredita que eu tinha perdido esse perfil do dia pra noite, do nada? Do nada? Do nada, os caras estavam me deslogando, derrubando meus stories. Daqui a pouco, sua conta foi desativada. Falei, meu Deus do céu. Nossa. Faço o que agora? Aí eu fui, abri o reservinho tá lá com 400 mil. Bora seguir lá. Aliás, beirando os 400, meta é 400 mil. Bora bater 400 mil no reserva. E 1.300, estamos para bater 1.300.000 no oficial. Segue lá também. Instagram não, canal oficial do podcast tá na descrição. Canal oficial da Goma também tá na descrição. Segue lá. Canal da GR6 também não tá na descrição, mas parceiro, todo mundo lá, conhece. GR6, segue a GR6. Os clipes. Música. Vambora. Rapidinho, a última pergunta, Fifi. Tá saindo quantos clipes por dia ou por semana no canal da GR6? Tem métrica? Ah, não. Só pode soltar 5 no máximo, é tanto ou não? Não tem. Solta quanto tem lá. É, porque, tipo, porque a GR6 tem a GR6 filmes que grava os clipes. Então, os caras tá trabalhando 24 horas. Meu Deus, mano. Os caras lá é máquina, pai. Ô, Fifi, pra quem quiser trabalhar dentro da GR6, não ser como MC, é só ir lá e deixar um currículo? Porque, mano, 60 pessoas, então dá pra ver que vocês empregam as pessoas, mano. Emprega. E tem gente desempregada aí na rua. Muita gente desempregada, essa pandemia fudeu muita gente, né? Entendeu? Não, pode ir lá na GR6, deixar um currículo lá, que é isso, vai analisar. É isso. É, ver o currículo. Dá atenção e ainda vai... É isso. Então é isso, rapaziada. Tamo junto, deixa muito like. Se inscrevam no canal. Hoje o assunto foi música, mano. Da hora demais o papo com esse cara. Aprendi demais. Eu não imaginei que... imaginei que você sabia bastante coisa, mas não tanta coisa e não... Mano, você é louco, velho. E não conversamos nada ainda, né? Conversamos nada. Se for puxar e dar, ainda tem muita agora coisa. Agora você é meu parceiro. Vou pegar seu contato, vai ficar na... Já é na resenha. Aquela resenha. Sim. Marcar aquele churrasco. Sim. Eu vou colar nesse fute aí. Eu quero que você venha mais aqui também no Graupão. Quero só ver se vai colar. Você gostou do Graupão?
top aqui. Gostou do espaço? Gostei do espaço. Vou convidar os MCs do escritório pra vir aqui, meus parceiros. Isso, tem espaço pra gravar clipe aí, pô. Demorou. Tem moto, nós tem. Você viu, também tem a goma, pai, dá pra fazer uns negócios legais. Ah, que legal, a Brasília, gostei da Brasília. Não, e as minhas motos não tá aqui, tá em casa. Tem mais moto, dá pra deixar uma pá de moto, encher e sair de moto, pros caras virem, subir nas motos, fazer uns negócios. Vou falar pros caras dos clipes, gravar um clipe aqui com você. Pode falar, pode vir. Então é isso, Fifi, tamo mesma junto. Mesma fita, né? Mesma fita, isso mesmo. Tamo junto, rapaziada, fiquem com Deus. Um beijo na bunda, no coração de todos vocês. Tamo junto, boa noite a todos. Valeu e fui. É nóis. Nice.